Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Bem-vindo todos, colegas. Obrigado por terem vindo e atendido a convocação e vindo para essa reunião, que já é a 53ª ordinária, né, do nosso conselho. Obrigado. Vamos à verificação da pauta. Após o expediente, né, aprovação de ata, comunicações, nós incluímos, como no próprio item comunicações, uma novidade aqui que eu gostaria de testar com os colegas aqui, né, o que nós estamos chamando de tema de conjuntura, né. Na plenária passada, todos lembram que no final, no momento das comunicações, onde fazemos registros em ata, né, de eventos, de casos, se abriu uma discussão sobre a reserva técnica, aqui propiciada pelo nosso colega Hélio, e ela ficou, vamos dizer, acaba sendo uma discussão muito comprimida, né, vamos dizer, não preparada, e no final da reunião, quer dizer, é um momento em que nós já estamos um pouco cansados, né, depois de 2 dias de múltiplas tarefas aqui. Então, para evitar esse tipo de discussão, assim, sem preparo, nós estamos sugerindo colocar, no primeiro dia de reunião, às 11 da manhã, quer dizer, assim que terminarmos aí os relatórios gerais, um tema de conjuntura que possa interessar aos colegas, né? Até para teste, colocamos o próprio tema que ficou discutido, mas inconcluso, né, naquela reunião passada, o próprio tema reserva técnica. Então, quando algum dos colegas quiser sugerir um tema de conjuntura e tudo, nos envia um pouco antes, né, da plenária, e a gente inclui na pauta, né? Ou então, se não houver nenhuma sugestão, deixamos como uma pauta livre, né? Uma hora e meia, mais ou menos, uma hora e meia de pauta livre, para discussão de qualquer tema que possa interessar a um conselheiro, a outro, ao estadual ou a outro. Vamos testar hoje, então, de modo que, no final, as comunicações fica reservado mais para informes sobre eventos ou premiações, essas coisas que julgarmos necessário registrar na ata do nosso conselho, né? Vamos testar, vamos ver se funciona bem, né? Depois entraremos na ordem do dia, né? Primeiro item, projeto de deliberação plenária que referenda a portaria presidencial número 144, que constituiu a comissão de sindicância para apurar irregularidades de natureza administrativa e financeira no âmbito do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Distrito Federal e da outras providências. Foi um ato ad referendum que nós tivemos que realizar pela urgência do caso, que vamos explicar, então, no início da tarde, e que, naturalmente, foi discutido com as comissões de finanças e a comissão de organização e administração. No início da tarde, traremos essa informação ao plenário. Item 6.2, projeto de deliberação plenária de julgamento de processo ético-disciplinar, número 310714, de 2015, tem origem na Comissão de Ética e Disciplina. 6.3, também da Comissão de Ética e Disciplina, o projeto de deliberação plenária de julgamento do processo ético-disciplinar, número 113535, de 2014. O primeiro vai ser relatado pelo colega Luiz Afonso, o segundo pela colega Cássia Abdala. Item 6.4, projeto de resolução que aprova a segunda reprogramação do plano de ação e orçamento do CAU Brasil, decorrente da alteração do plano de ação do Centro de Serviços Compartilhados para 2016.
vem da Comissão de Planejamento e Finanças, precedido do Colegiado de Governança do CSC, que fez a proposta. Item 6.5, projeto de deliberação plenária que homologa o regimento interno do CAU Pará, origem à Comissão de Organização e Administração. Item 6.6, projeto de deliberação plenária que homologa o registro de profissionais diplomados em instituições de ensino estrangeiras. Interessados, Ângela Quinu Magalhães de Almeida, Renata Balone, Maria de las Nieves Acosta Garcia, Mercedes Domladovac Gutzeit, Paula Bianchi, Abiola Barauna Faxina, Guilherme Roman Sousa Rodrigues e André Manuel dos Santos Rosas Oliveira. Origem, a Comissão de Ensino e Formação. Item 6.7, projeto de deliberação plenária para apreciação de recurso interposto ao processo de fiscalização número 1000-5375 de 2014, do CAU Rio Grande do Sul. Interessado, Continental Climatização, da nossa Comissão de Exercício Profissional. Item 6.8, projeto de deliberação plenária para apreciação de recurso interposto ao processo de fiscalização número 1000-5808 de 2014, também do CAU Rio Grande do Sul. Interessado, Berbiger Construtora Limitada, tem origem também na Comissão de Exercício Profissional. 6.9, projeto de deliberação plenária para apreciação de recurso interposto ao processo de fiscalização número 1000-17190 de 2014 do CAU Minas Gerais. Interessado, CPC Engenharia e Consultoria. Origem também, Comissão de Exercício Profissional. Item 6.10, projeto de deliberação plenária que aprova o modelo de declaração negativa de antecedentes éticos disciplinares a pessoas jurídicas, que tem origem na Comissão de Ética e Disciplina. E item 6.11, projeto de deliberação plenária que aprova modificações no calendário de atividades, seminários e encontros em 2016, origem o Conselho Diretor do CAU Brasil. Alguma informação complementar, alguma sugestão? Não? Podemos iniciar por essa ordem? Então, vamos lá. Então, eu peço que coloque o item 4, a ata da 52ª reunião plenária ordinária. Peço que coloque na tela e pergunto aos colegas se tem alguma sugestão, alguma recomendação para o aperfeiçoamento, a melhoria do descritivo da nossa última reunião. Colega Wellington. Alô, bom dia a todos os conselheiros. Eu senti a falta aqui entre a linha 159 e a 166 da minha fala, logo após a fala do Heitor, relatando sobre a CPP, eu tive uma fala informando o que a CPP realmente estava fazendo, e eu acho que não foi incluído, omitido aqui na... Você poderia, Wellington, fazer uma pequena anotação, uma síntese do que foi dito? Pode ser, poderia ser. Eu teria que escutar também para ver o que foi realmente dito, né? Mas eu posso fazer uma... Se escrever. Tiver de memória, tá. Você pode anotar a síntese, né? E eu passo ali para a Daniela ou para o Rodrigo. Tá, perfeito. Se houver necessidade de ouvir, então, aí vemos se aprovamos a ata, então, amanhã. Vamos ver se dá tempo, né? Porque é difícil localizar na fita, não sei bem a técnica que o pessoal usa. Então, eu peço ao Rodrigo e a Daniela da Martini, né, que verifiquem, para atender o colega Wellington. Colega Cássia? Essa sugestão sua de deixar a ata para amanhã, para mim seria ótimo, porque eu tive um problema na minha máquina, no Dropbox, e eu não li a ata. Uhum. E eu gostaria muito de ler essa ata, porque eu coloquei algumas questões. Tá? Então, se puder deixar para amanhã, para mim, facilitaria. Então, para atender aqui a solicitação da colega Cássia também, nós deixamos para amanhã. Algum outro colega tem alguma observação que queira antecipar? Colega Lana? Presidente, ainda não terminei, hein? Ainda não terminei. Não? Esse foi só o primeiro ponto. Pois não, vamos lá. Tá.
É, outro item é a questão, deixa eu ver aqui, é 208, página 208. Olha, linha 208. O Ed questionou que seriam, que seriam as distâncias citadas no memorando, o memorando de intenção, né? É, aí está. O presidente Adolfo Pinheiro respondeu que as instâncias diretivas são as instâncias superiores a cada organização. Eu não só questionei, mas eu também solicitei que fosse inserido no texto, né, o plenário, né, como ficar explícito isso. Foi inserido. Pois é, eu gostaria que constasse na ata isso, que foi inserido e tal, no texto. Não sei se é, não tem necessidade disso. Não entendi. Foi inserido. Não. Não está escrito isso, que foi inserido. Mas já estava inserido. Não, não precisa ficar, é isso que eu queria saber. Então. O colega Wellington perguntou foi. Qual seria, né? E eu respondi que seriam as instâncias superiores, no caso do CAU Brasil Plenário, e que isso estava na resolução. Perfeito. A outra, é só no final agora, é que eu tinha solicitado que aquele documento do CAU Acre, fosse inserido, assim, só sugestão, né, na página do CAU Brasil, mas também não sou sugerido, também que eu concordei com o documento do CAU Acre, aí não está essa concordância, no final aqui, eu perdi aqui. Qual é a linha, por favor? Está aqui, 472. Linha 472, eu queria, informar que eu concordei com o documento apresentado pelo CAU Acre, e sugeri que fosse divulgada, que o CAU-BR divulgasse a nota de repúdio. Tá aqui. O conselheiro Wellington Veloso sugeriu que o CAU-Brasil divulgasse a nota. Eu concordei primeiro com o documento do CAU-Acre e depois sugeri. Rodrigo, por favor, pode incluir aí na linha 472. O conselheiro Wellington Veloso inclui, concordou com a nota do CAU-Acre e o resto continua. Está bem? Perfeito. Era isso aí. Alguma outra sugestão? Recomendação? Se não, deixamos para amanhã, aguardando as observações da colega Cássia. Assim, Lana, por favor. Então tá. Aí as alterações, para que os outros tenham. Fique mais fácil nós verificarmos amanhã. As alterações, anotem em vermelho. E quando retornarmos, vamos passando para ver cada inclusão, alteração, no momento da aprovação da ata. Então, o item fica suspenso e vamos adiante. Eu gostaria até de fazer um esclarecimento aqui, viu, Wellington, sobre esse ponto da linha, esse último ponto que você pediu para abordar. Eu, de fato, não providenciei a publicação no nosso site da nota do CAU Acre, pelo mesmo motivo que o CAU Brasil não se manifestou. Nós entendemos que o Conselho, não deve se manifestar em questões que envolvem política partidária. Então, o CAU Brasil não se manifestou, divulgou a manifestação de duas entidades, uma contrária ao processo de impedimento da Presidente da República e outra neutra, né, que era a do IAB, a primeira da FNA, a segunda do IAB. Mas nós não nos posicionamos e colocamos uma nota lá que o CAU Brasil não se posiciona em questões político-partidárias porque representamos a profissão, não os profissionais, enfim, e a profissão não vai se manifestar numa questão como essa, né? Então, não achei razoável, eu decidi colocar a nota do CAU Acre. Se a presidente do CAU Acre solicitar, naturalmente atenderemos. Mas não seria uma decisão minha, até porque todos nós, e isso ficou muito patente na discussão, entendemos que o CAU não deve manifestar opinião em temas político-partidários. Né? Tá bem? Então, só para prestar um esclarecimento, né, porque na sua sugestão não foi atendida. Tá bem? A defesa do CAU Acre é isso. A imparcialidade mesmo, assim, de não ter apoio político nesse sentido. A nota do CAU Acre apoia o impedimento da presidente, né? Não, então,
nós entendemos que, da mesma maneira, de um lado ou de outro, não seria uma iniciativa nossa, desse conselho. Agora, naturalmente, a presidente do CAU Acre, ela, se ela solicitar, nós publicaremos. Porque não tem, eu acho que não tem ninguém aqui do CAU Acre, mas acho que não foi esse o entendimento dele, mas tudo tranquilo, sem problema. Obrigado, Wellington. Então, vamos lá. Vamos às comunicações. Podemos iniciar, então, pela ouvidoria, colega Roberto Simão. Estou recebendo informação que a colega coordenadora do CEAL está chegando de uma viagem internacional, já está em território brasileiro e a caminho de Brasília. Né? Então, quando ela estiver aqui, nós vamos poder ouvir o relato do CEAL. Então, iniciaremos, então, pela ouvidoria, colega Roberto Simão. Bom dia, presidente. Bom dia, conselheiros, servidores. Eu vou começar pelo final, enquanto eles acham o documento ali. Ontem e anteontem, segunda e terça-feira, nós realizamos aqui em Brasília um encontro de ouvidores e alguns outros colaboradores de alguns estados, que, de certa forma, atende a esses estados nessa função, né, tratando dos temas foram recorrentes nas buscas de ouvidoria e de atendimento. Posso dizer em todo o Brasil, porque, obviamente, a gente, através da RIA, tem acesso pelo teleatendimento qualificado, né, a todo o país. Esses temas contaram também com a colaboração de muitos servidores e de colaboradores externos e alguns assessores que discutiram com esses ouvidores esses temas para que a gente pudesse, obviamente, se manifestar, né, mais oficialmente sobre como nós entendemos e como nós estamos vendo esses temas, né, e, obviamente, as decisões que estão sendo tomadas para melhoria e ou não. Né. Na plenária que vem, certamente, nós teremos esse documento consolidado, porque está sendo, obviamente, compilado, foi gravado, né, e eu trarei ele mais sintético, obviamente, porque foi extenso, né, mas tratou do CICAL, obviamente, a questão da reserva técnica, todos os temas que, de certa forma, atraem, né, as nossas bases de atendimento, as nossas áreas de contato com o público e com os arquitetos. Né. Se, por um lado, nós tínhamos uma temática, uma extensão bastante grande, por outro lado, algumas coisas das conversas do evento foram bastante gratificantes. Vou esperar para que esse documento demonstre isso. Né? Principalmente no que trata o CICAL, que é a matéria que, obviamente, sempre assume a ponta de linha dessas discussões, né, em princípio, porque ela é mais recorrente do que os temas sazonais que ocorrem dentro do Conselho, como é o caso da reserva técnica, a tabela de honorários e outras coisas nessa linha. Né. Também a ideia, a partir disso, é de que o extrato ou substrato disso que nós estamos vendo daqui ali agora em demonstração e a análise da parte de gestão dos dados que nós temos, né, caminhamos para demonstrar, eu espero que na próxima plenária eu possa trazer isso a vocês, uma reflexão, me parece bastante interessante, que eu poderia até chamar, presidente, de hipoteca social, né, que é a demonstração das contribuições feitas pelos estados, né, dos arquitetos, e de como isso vem se traduzindo em respostas, né, para a população, né, para a arquitetura brasileira, né, e como nós podemos, a partir desses dados e dessa análise, melhorar a performance dessa hipoteca social. Né, de que o recurso, né, que advém, ou que vem e que chega
ao Conselho e como ele é utilizado, ele pode efetivamente atingir níveis, né, de atendimento à sociedade realmente muito importantes, né? Então, acho que a gente não pode fazer uma análise linear só ou tão somente do problema em si, né, mas do que ele e as nossas ações como Conselho, como conselheiros, né, não só aqui no CAU-BR, mas nos CAUS-UF, podemos estar contribuindo, de fato, né, para a melhoria da profissão no país. E eu acho que essa talvez seja a tarefa mais nobre que a gente possa mostrar nos próximos tempos, né, de correção de percurso. Falava há pouco com o Heitor, né, que às vezes a gente gasta um pouco de tempo ou outro numa coisa que não tem, mas a essência disso está escondida embaixo desses números. Números que têm que ser analisados realmente em profundidade e de uma forma diferente da qual nós sempre analisamos, né? Não é o número pelo número, mas o que ele demonstra com o seu cruzamento, entende? A interpolação deles dá demonstração muito interessante dos avanços, né, que a gente já provocou e de que a gente pode provocar no futuro. Aqui eu trago alguns dados, o presidente sempre me cobra que eu não tenho mostrado os gráficos, eu vou mostrar um pouco os gráficos. Não, mas acho que vai bem por ali, caso de dezembro, eu vejo aqui. Por gentileza, pode passar. Volta um slidezinho, por gentileza. Eu estourei... Perdão, eu gastei muito tempo na minha introdução, perdão. É a empolgação, veja, eu escuto muito, eu tenho uma hora que chegar a falar, eu tenho que me... Também isso eu discutia com o meu querido amigo Heitor, aqui ao meu lado. Está engasgado aqui, presidente. Então, nós temos usuário, a ouvidoria hoje, né, nós temos, é importante saber, nós criamos dois passos também, ela tinha um trajeto único, ela chegava, o ponto final dela era aqui no CAU-BR ou nos estados que já dispõem de ouvidoria, mas nós criamos uma ponte inicial lá no TAC, né, para resolver as coisas básicas, bem básicas, então nós temos duas linhas de atendimento na ouvidoria, e ela passa a ser, então, a segunda, no caso dela própria, e a quarta, o quarto nível de atendimento, quando ele se associa à RIA. Então, esse foi o grande desafio. Quando ele nasce lá no atendimento, o primeiro atendimento, depois temos o segundo atendimento. Dentro do segundo atendimento, nós temos o primeiro atendimento da ouvidoria. Não tínhamos isso antes, e isso ajudou muito, porque todas as questões que eram muito simples de serem resolvidas, elas passaram a ser resolvidas na própria base, no segundo nível, que é o mais preparado dentro do teleatendimento. Quando ele passa a ser, de fato, assunto de ouvidoria, ele segue para o final. Aí é o 2. Se ele está no trânsito do TAC, ele passa pelo primeiro, o segundo, o terceiro é a RIA, aqui em Brasília, e o quarto nível é a própria ouvidoria, aqui em Brasília. Tá? Então, o recebimento, alimentação do sistema, classificação e análise, encaminhamento, acompanhamento e resposta, hoje estão traduzidos em vários elementos que se conectam dentro do Conselho, aquelas ditas portas, que eu havia já comentado em reuniões anteriores, né, que passaram a ser integradas hoje com o protocolo, né, como as próprias comissões já têm produzido, como pode comprovar o colega, a colega Gislaine, o colega Hugo, né, que tem recebido já demandas da ouvidoria e da RIA, né, de uma forma ordenada. Isso aí foi um avanço importante. Né, e outras comissões, como também de ética, tem algum assunto nosso, e também o gabinete, e assim sucessivamente setores têm contribuído para que a gente possa avançar rumo àquilo que eu chamei agora de hipoteca social. Próximo, por favor. Essas são as demandas recebidas por mês, né, as colunas mais... você vê que quando ele entrou numa plataforma, fora aqueles que são excepcionalidades, contrato de pagamento, etc., ele dá a coluna salta, né? Mas, na média, né, ele mantém praticamente o mesmo padrão todos os meses do ano, desde o janeiro do ano passado até o abril desse ano. Né? Ele vem oscilando para cima e para baixo, às vezes com queda abrupta, quando a gente interfere em algum item pontual na melhoria desse item. E isso é que... Eu gostaria de deixar claro que, quando a comissão ajuda, né, contribui ou com uma resolução, ou com uma deliberação de comissão, como aconteceu também com o ensino, tem dado uma ajeitada muito grande, seja no emprego direto, né,
junto a organizações estatais, seja na temporização da entrega da resposta, que era, não tinha tempo para entregar, era um mês, era cinco, era seis, contribuição da COA, que eu agradeço, e a ouvidoria agradece a RIA. Seguinte, próximo. Bom, lá mostrava a diferença grande, né, que existe, obviamente, pela maior parte, com a criação da árvore de serviços, com o volume enorme que nós temos hoje de abertura de canais para poder ter uma acuidade maior, ele demonstra essa diferença nos meses iniciais, tanto do ano passado para os meses iniciais desse ano. Próximo. Aqui, o gráfico apresenta um detalhamento do conjunto de demandas apresentada nesse período de janeiro a abril. Infelizmente, eu peço perdão, não preparo na próxima vez gráficos mais visíveis, né? Mas a gente percebe que algumas questões são mais, digamos, procuradas, e é nessas questões que a gente tenta atacar de primeira mão, seja RRT, etc., preenchimento, folha, arroz, né? E o aprimoramento nosso vai fazendo a gente, então, ter um espectro para poder justamente provocar o que eu digo para vocês, que cruzando essas informações, nós vamos comprovar que nos estados, né, e, aqui no CalBR, as ações têm respondido com bastante, digamos, intervenção positiva no mercado e nas várias atividades da arquitetura. O Ronaldo quer fazer algum questionamento? Quais são essas três fatias maiores? Pode dar uma lida para mim aí nessas três, não, no teu mapa? Hã? Anuidade? Denúncia? E reclamação. Veja, a fatia aparece às vezes como reclamação grande, né, o que é natural, né, mas a soma das outras dá um volume muito maior, né, obviamente. Então, mas a reclamação aparece como... Tá, vamos ver. Passando rápido agora, que eu também sei que o presidente tem que cumprir a agenda ali. Anuidade, então aí já responde, Ronaldo, né? 134, denúncia 122, dúvida 100, reclamação 148, então, quer dizer, as três maiores estão realmente nessas três itens, registro profissional 76 e 114, isso em 2015. Pulando para o ano seguinte, né, a gente vê um crescimento, não tenha dúvida, né, na medida que a gente abriu a árvore de serviços, com anuidade 279, denúncia 243, dúvida 161, reclamação 313, registro profissional 164 e RRT 110. Lembrando sempre que isso se desdobra, né, em itens e subitens. Então, quando eu falo em RRT, pode ser preenchimento, pode ser falta de campo, pode ser não tem preenchimento para estado, não tem, ou não abre os municípios. Aí você tem as subdivisões. Próximo. Por situação, 2013... recebidas encaminhadas 1.507, mensal 167. 2014, recebidas encaminhadas 2.826, uma média mensal de 235. Em 2015, 3.413, com 285 manifestações, a média mensal. E 2016, obviamente, considerando o período de janeiro a abril, recebidas 1.412 e mensal 352. Então, esse é mais ou menos o crescimento, presidente, que nós temos tido nesse período. Por favor, próximo. A RIA. Por outro lado, tem as informações 3.721, solicitação 570, reclamação 374, diversos 234, os grandes números, e lembrando sempre que, claro, a ouvidoria sempre vai aparecer o maior número de reclamação, porque esse é o canal que... obviamente, é buscado pelas pessoas para a reclamação, perfeito? Então, ela é menor proporcionalmente, né, dentro do contexto da RIA, porque a ouvidoria abraça essa outra questão com maior volume. Próximo. Então, aí tem uma...
uma demonstração do que é subdivisões, subitens, etc. Informação, o que é informação? Registro profissional, anuidade, CalBR, RRT, carteira profissional, RRT retificador, registro pessoa jurídica. Então, essas proporções nós temos hoje como quantificar mais detalhadamente, por item. Né? Aí nós temos informação e reclamação, mas para cada item daqueles nós temos uma folha dessas. Folhas e dados que, interpolados, podem nos dar respostas importantes para ações das comissões, né, obviamente do Conselho, no sentido de nós podermos aprimorar a nossa atuação. Próximo. Bom, eu não sei, presidente, se eu já passei do tempo aqui, posso continuar? Ou, veja, estou... O que você considerar que é muito importante então, pode informar, passar isso, né? Aí, porque aí está a árvore de serviço. Tá vendo? Quando você entra em RR, vou dar um exemplo aqui, quando você entra em registro de pessoa jurídica, aí ele tem mais subitens. Uhum. Antes a gente dizia assim, tem problema de registro de pessoa jurídica. Onde? O quê? Uhum. O que é isso? De qual dado? Então está lá, é alteração de dados, é envio de documentos anexados, é responsável técnico, é critério. Então ele vai abrindo em subitens, e esses subitens todos, hoje eu sei exatamente, até por pessoa, uhum, quem de fato fez esse pleito. Uhum. Né? E por conta dessa situação, né, essa rastreabilidade que o sistema permite, né, ela acaba, isso obviamente depois do CRM, que já vem funcionando, deve se amplificar na medida que o Brasil entrar, já temos aí um pacto com São Paulo, com Santa Catarina, com Minas Gerais, enfim, alguns estados, o próprio Paraná, ontem conversando também com o ouvidor do Paraná, deve se engajar nisso também, né? Nós vamos ter mais e mais interpolações. Isso parece uma maluquice total. Não, dá para entender bem. É? Essa linha que está num crescente permanente, até estabilizar ali no final, ela se refere a quê, hein? Suporte fiscal. Mas é o quê? É reclamação ou é solicitação? Não, veja... olha só, as demandas através do GAD, né, elas vão sendo registradas. Isso aí que agora você puxa e por sorte puxou, dá uma demonstração muito interessante com relação ao SICAL. Com relação ao SICAL. É de que nós estamos entrando num patamar de estabilidade. O que significa, se nós fizermos, uhum, para demonstrar a análise disso? É de que se entramos num patamar de estabilidade, no mínimo, ele parou de sofrer solicitações de retificação, arrumação e etc. O que significa, e aí eu gostaria de ao concluir, que acho que eu não vou seguir mais em frente para não tomar todo o tempo de vocês, de que eu poderia hoje, presidente, ousaria até dizer, com o advento da nova equipe que assumiu o CSC, né, e a metodologia que está sendo adotada para nós resolvermos e equacionarmos todo o sistema e a introdução de novos agentes dentro do próprio SICAL, seja por resoluções, seja por retificação, né, ele tem agora um procedimento que evita muito mais o retorno, porque ele tem várias fases de análise antes de ser colocado em operação. Uhum. Entende? E refeito e revisto antes de... Então, essa mecânica está demonstrada ali, ó. Ela está com uma leve queda, está vendo? Uhum. Essa leve queda, na minha percepção, não é oficial isso que eu estou dizendo ainda, uhum, mas é percepção já, por isso que eu quero para a próxima plenária ter isso, ele já demonstra que o SICAL, eu chamaria, não o SICAL, mas o sistema de operação dele, uhum, né, de condução do processo de versão 2. Está certo. Está bom? Eu vou passar para a Gilane, eu tenho uma observaçãozinha a fazer também. Por favor, Gilane. Simon e colegas da RIA, do CSC, a COA sempre preocupada, não com a ouvidoria externa, não que a gente não se preocupe, mas basicamente com a parte interna e como é que as coisas funcionam e o relacionamento com os CAUs, não é? Os demais CAUs. E eu acho que aquele boletim que foi criado da RIA e que tem feito um diálogo muito estreito aí com todos os CAUs, e a gente vê que os retornos e os esclarecimentos necessários para dizer o que foi colocado no ar, o que modificou, o que das demandas foi implementado, eu acho isso aí absolutamente básico para o bom entendimento e a comunicação
com os conselhos. E vamos dizer assim, o que diminui em muito problemas que a gente possa ter de entendimento que a gente tinha antes. Então, queria dar os parabéns aí para a equipe de CSC, ouvidoria, RIA, nessa atitude. Muito boa. Se o presidente me permite só complementar, eu realmente... o boletim, né, quer dizer, que são ações que já estão em curso e tal, e que eu geralmente colocava aqui, nós implantamos isso, né, e é claro, agora já estamos tentando já avançar para outros caminhos, trazer à tona o boletim, realmente acho que foi um grande avanço, né, eu costumo chamar de profilaxia da porra em ação, né, porque ele passou a fazer uma relação íntima com as estruturas operacionais dos CAUs, num segundo momento com os presidentes, que hoje recebem esse boletim através da presidência do CAU-BR, obviamente, como não poderia ser diferente, né? E agora estamos com uma possibilidade bastante importante de nós irmos aos setores técnicos com uma outra, com um adicional a esse, né? É uma versão própria para ser encaminhada a cada mês, fora as de urgência, emergência, alertas e etc., que estão sendo feitos. Né? E Gislaine, você coloca muito bem, eu acho que todas essas contribuições, claro que saem das comissões, saem de todos os setores, né? Nós somos compiladores, mas eu acho que isso aí realmente interagiu, criou uma comunicação direta, eu poderia chamar de endomarketing. Né? Ela, na verdade, acabou atingindo mais os setores, de fato, internos, para poder responder melhor aos setores externos. Obrigado. Bom, para concluir, Simão, o que me parece é que agora já, vamos dizer, nós já estamos com esses sistemas todos, vamos dizer, em condição de funcionar e funcionando, né? E as análises e tudo. Então, acho que nós, seria muito interessante se a ouvidoria pudesse trazer a cada mês a sua, vamos dizer, ao seu juízo, ao juízo do ouvidor-geral, né? Qual é o destaque, qual é o problema maior a ser enfrentado, mesmo que isso seja crítico a esse conselho ou a algum conselho estadual, não interessa, né? Por isso que a ouvidoria tem que ter a independência que tem, né? Então, eu acho que, a partir das próximas reuniões, a gente pode partir para a análise mais qualitativa mesmo, né? Qual é o elogio, qual é a crítica, qual é o comentário, né, que os arquitetos que estão predominando, né, no meio profissional, né, e dos quais o ouvidor, do qual o ouvidor é porta-voz, né. Mas parabéns, eu acho que a você, a equipe toda da ouvidoria, acho que é um trabalho importante que foi montado aí nesse período, né. Eu queria registrar aqui, acabou de chegar o nosso colega Celso Costa, e segundo o Facebook, hoje é aniversário do nosso colega Celso, então, registrar aqui os cumprimentos ao colega Celso. Pois é, então, parabéns, Celso. Obrigado. Sucesso. Podemos, então, partir para as comissões especiais, iniciando pela Comissão Eleitoral Nacional, colega Luiz Afonso. Que novidades tens para nós? Bom dia a todos. Parabéns, Celso. Presidente, a comissão ela concluiu a revisão do regimento eleitoral e foi enviado à assessoria jurídica, através da presidência, para uma revisão jurídica, e nós estamos esperando o retorno para que ela possa ser lida na plenária de maio aos nobres conselheiros, né, e depois ser levada à consulta pública. Então, já foi feito, o cronograma está rigorosamente em dias. Parabéns, Luiz Afonso. A equipe toda aí da Comissão Eleitoral Nacional, conselheiros e servidores, né? Estamos ansiosos, né, para ver o produto aí do trabalho aí, que já tivemos um panorama, né, no meio do caminho, né, e vamos ver agora o documento completo. Obrigado, Luiz Afonso. Então, eu convido o colega Renato Nunes, a Comissão de Política Profissional. Por favor, Renato. Bom dia, colegas. Presidente, é o seguinte,
Este mês foi um mês atípico da minha participação neste Conselho. Eu tive um intenso trabalho todas as semanas, fui membro de várias comissões, o que prejudicou muito a minha participação na Comissão de Política Profissional. Ficou acéfala. Então, eu, na verdade, não tenho nenhum relatório mais importante para acrescentar, a não ser o fato de que já conversei com os colegas, na hora do almoço a gente vai fazer uma pequena reunião para ajustarmos certas coisas, e eu passaria a palavra ao coordenador adjunto, ou alguns colegas da comissão, se tem alguma coisa a acrescentar. Se não, eu deixo, encerro aqui minha fala. Obrigado, Renato. Não? Tudo bem? Completo? Obrigado, Renato. Vamos em frente aqui. Colega Lana, Comissão de Política Urbana, por gentileza, Lana. Bom dia a todos. Parabéns, Celso. Depois eu te dou um abraço. Eu gostaria de só fazer um relato. Primeiramente, agradecer. Nós realizamos o primeiro seminário nacional de política urbana ambiental, que foi muito bem, teve uma participação excelente dos estados. Nós contamos com a colaboração do Fórum de Presidentes, com o apoio do Fórum de Presidentes e também da Comissão de Relações Internacionais. Nos dias 12 e 13 do mês passado, gostaria de agradecer muitíssimo a toda a comissão que trabalhou exaustivamente na realização desse seminário. Agradecer a algumas pessoas do CAU-BR, o apoio incondicional do presidente, algumas pessoas que trabalharam nisso, efetivamente, Raquel, Daniela, a nossa assessora, a Laís, a Renata e ao Júlio, que foi uma contribuição fundamental para que o seminário tivesse os resultados que ele teve e que a gente vai produzir. Esse seminário, ele contou com a participação internacional do Gustavo Restrepo, da Colômbia. Contamos ainda com a participação do professor Ben Schwarzberg, da UNB, com o professor Jório Cruz, do Recife. Contamos com a participação do Tiago, de Belo Horizonte, da Fabiane Zaga, do Rio de Janeiro, do professor José Antônio, de Cuiabá, e com o nosso ex-coordenador, o Paulo Hermindo. E foi de extrema importância, nós discutimos muito as questões do Estatuto da Cidade, do Estatuto da Metrópole, e todas as condições de transformação que a gente tem sofrido nas cidades, em virtude da aplicação ou não aplicação desses instrumentos, e da ausência de legislações, ou das legislações que se sobrepõem e trazem uma série de problemas. E nós vamos produzir aí alguns documentos que vão ser publicados, vão ser levados a todos os estados, um documento único, mas com três frentes. Nesses documentos vai ter um documento direcionado para os CAUs estaduais trabalharem com os candidatos a prefeito, principalmente nessas questões urbanas, nessas transformações desses instrumentos legislativos que afetam profundamente as cidades. Um outro documento direcionado à ONU, ao Habitat 3, do Conselho de Arquitetura, que será aprovado, vai ser trazido a plenário para ser aprovado, e um último documento direcionado à sociedade, nessa contribuição de como o Conselho pode atuar junto a essas legislações para qualificar o espaço e realmente exercer o seu papel de fiscalizar e ajudar a sociedade a construir um espaço urbano de maior qualidade. No desdobramento, o Fórum de Presidentes pretende realizar um evento no final de junho, começo de julho, que deverá ser em Porto Alegre, deve contar com a presença da prefeita de Rosário, para discutir essa questão do planejamento e governança das cidades.
Então, já estamos em contato. Esse novo evento deve ser realizado pelo Fórum de Presidentes, mas, ao contrário, com o apoio do CAUBR e da Comissão de Política Urbana. Então, é isso que eu tenho a relatar. A gente agora retoma as nossas atividades cotidianas, né, da CEPUA, e a gente vai, na próxima reunião, então, colocar em pauta aquelas questões que foram trazidas pela presidência do Conselho como questões prioritárias, para que a gente possa retomar este trabalho e encaminhar esses trabalhos que agora estão em curso. Os estados vão receber esse material todo, inclusive das palestras, foram todas transcritas, e vai receber esse material como contribuição. Já tivemos alguns depoimentos de estado como um elemento fundamental, muito mais pela participação mesmo das comissões, que elas se enriquecem e podem levar um material assim, humano e de debate muito importante para os seus estados e para essas discussões que posteriormente vão ocorrer nos estados. Então, é isso, presidente. Muito obrigado. Obrigado, Lana. Parabéns aí à comissão, os membros da comissão, os servidores, pelo trabalho realizado e materializado lá no seminário, né? Comissão de Relações Internacionais, colega Geraldine. Bom dia, presidente. Bom dia, conselheiros, conselheiras. A Comissão de Relações Internacionais se reuniu no dia 13 de abril e os assuntos tratados lá foram os seguintes. Nós recebemos uma demanda de um profissional, havia um protocolo que buscava mais informações sobre o nosso acordo de cooperação com a Ordem dos Arquitetos de Portugal e também questionava se o CAU tem trabalhado alguma coisa na perspectiva de um memorando de entendimento com os profissionais, o Conselho Profissional de Arquitetos do Canadá. Parece que há um movimento hoje de muitos profissionais interessados em exercer a profissão no Canadá e em razão justamente das políticas daquele país de atração de pessoas de nível superior, o CAU foi questionado a construir um memorando de entendimento com aquele país. Nós tivemos também um debate, alguns ajustes com a participação da presidência no nosso plano de ação, 2016. Tivemos um debate buscando o alinhamento com outras comissões, especialmente com a Comissão de Ensino e Formação, sobre os temas de residência técnica, acreditação e educação continuada, que são temas que também permeiam outras comissões do CAU e que estão tratando desse assunto. Então, a ideia é tentar concentrar isso em apenas uma comissão, convidando os colegas para o debate, de forma que a gente concentre os esforços e não tenha aí nenhuma dispersão nesses produtos. Tivemos também uma análise dos memorandos de entendimento com a Colômbia, o Peru e o México, que retornou à Comissão de Relações Internacionais após uma análise, uma manifestação da Procuradoria Jurídica. Também fizemos o preenchimento de um documento, de uma tabela de restritividade de serviços, a pedido do Ministério das Relações Exteriores, da Diretoria de Serviços do Itamaraty, que solicitou a manifestação do CAU nesse campo, apesar da dificuldade de preencher tal documento, pela nossa pouca atuação nesse campo diplomático, né? Mas nós atendemos aí a demanda do conselheiro Jorge, fizemos um contato telefônico para responder essa demanda, apesar de que não teve nenhuma alteração ao final daquilo que já veio do Itamaraty. Tivemos também um acompanhamento na perspectiva da assinatura do acordo bilateral com Argentina, Uruguai e Paraguai. Esses são documentos, são acordos de cooperação que a comissão já trabalhou no passado, foram enviados já há mais de um ano para os respectivos países e que estavam apenas aguardando a finalização do documento chamado Acordo Marco do Mercosul, no âmbito da Comissão de Integração
para arquitetura, engenharia, agrimensura, a CIAN, que a gente já tratou aqui algumas vezes. Então, nós cobramos os nossos colegas dos países, gentilmente, para que pudéssemos ter uma data para firmar esse documento e assim, permitir a livre circulação de profissionais no âmbito do Mercosul. Também conversamos com a assessoria do CAU, a assessora Mirna, sobre temas da implementação do acordo firmado com o RIBA, com o Instituto Britânico de Arquitetos, que já tem há algum tempo, na perspectiva de implementar algumas das possibilidades ali colocadas, especificamente na questão, inicialmente, de educação continuada. E também fizemos uma análise de um documento recebido da Secretaria-Geral da Academia de Escolas de Arquitetura e Urbanismo de Língua Portuguesa, da EALP, que propõe ao CAU um acordo de cooperação. Então, nós estamos aí analisando qual seria o interesse e que tipo de troca de experiência e de conhecimento o CAU Brasil poderia ter com a Academia de Escolas de Arquitetura de Língua Portuguesa. Acho que foi isso, presidente. Obrigado, Geraldine. Obrigado, colegas da comissão. Então, podemos avançar nas comissões ordinárias. Então, eu vou iniciar pela comissão de ensino e formação. Devolvo a palavra, então, ao colega Geraldine, porque eu vou aguardar mais um pouco, né, para ver se o colega Napoleão chega e deixo para depois, né, senão o colega Renato fará o relato da comissão de ética. Vamos lá. A comissão de ensino e formação se reuniu dia 14 e 15 de abril. Como sempre, tratamos, inclusive, da análise dos processos de profissionais diplomados no exterior, tanto brasileiros quanto estrangeiros, que vocês terão oportunidade de ver mais ainda na pauta dessa plenária. Nós tivemos também uma discussão sobre a questão da acreditação, o projeto de acreditação de cursos, que é um projeto que tem... que nós retomamos esse ano, né, com um pouco mais de força. Agora temos um consultor, e esse consultor apresentou o segundo produto do convênio. Esse documento foi analisado pela comissão, foi apreciado e aprovado. Eu acredito que em breve nós teremos condições, presidente, de pautar na nossa plenária, com espaço um pouco maior, para que possamos fazer o debate aqui da implementação desse projeto de acreditação. Tivemos também a análise da planilha de manifestações técnicas. Essa planilha é o documento em que os especialistas do convênio do CAU-BR, da ABEA, preenchem quando respondem os pedidos de autorização, de reconhecimento ou de renovação de reconhecimento para o curso, dos cursos. Né? Esse documento ele passou por uma atualização recente, agora a partir de uma reunião dos especialistas, que entenderam que há a possibilidade de melhorar, de aprimorar o documento, tendo em vista que o MEC tem usado as nossas manifestações técnicas e tem acompanhado mais a manifestação do CAU quando nós encaminhamos uma recomendação desfavorável com relação a uma abertura de novo curso ou de um reconhecimento de curso. Então, esse é um documento muito importante para os especialistas e ele tem sido visto cada vez mais, com mais qualidade, do ponto de vista da Secretaria de Regulação da Educação Superior do MEC. Também recepcionamos e encaminhamos internamente e também ao MEC algumas denúncias de cursos de arquitetura e urbanismo que não estão atendendo, não estão cumprindo as diretrizes curriculares nacionais. Então, não é uma competência do CAU tomar providência junto às IES, mas é competência do CAU, sim, se manifestar quando identifica uma irregularidade. E toda vez que nós recebemos, que nós identificamos espontaneamente ou quando recebemos uma denúncia, nós encaminhamos à Secretaria de Regulação do MEC para instauração do processo devido para sanar essas irregularidades.
Também discutimos, no âmbito da comissão, a absorção do debate do nosso plano de trabalho do Instituto CAL. E, por fim, mais dois assuntos. Nós fizemos um debate sobre ações possíveis no âmbito dos conselhos profissionais com relação ao que vem acontecendo em termos de oferta de cursos na modalidade educação à distância. Então, nós recebemos um material a partir de uma demanda da nossa assessoria parlamentar. A Luciana trouxe o material do Conselho Federal de Enfermagem, que implementou uma campanha nacional contrária à oferta de cursos de enfermagem na modalidade EAD. E nós temos, como todos vocês já sabem, uma experiência iniciando no estado de Minas Gerais, na cidade de Três Corações, de um curso sendo oferecido na modalidade EAD. Também já está previsto aí uma reunião da Comissão de Ensino, da presidência do CAL Minas Gerais, e da Procuradoria Jurídica junto a essa instituição. E para finalizar, presidente, nós discutimos ainda uma solicitação que recebemos de um profissional para que o CAL tome providências no sentido de construir uma portaria ou algum normativo que oriente o INCRA sobre a atribuição profissional dos arquitetos e urbanistas com relação a georreferenciamento de imóveis. Então, nós também, o conselheiro Fernando Costa relatou esse processo, e foi tratado na reunião 14 e 15, e hoje pela manhã fizemos uma extraordinária para fazer um pequeno ajuste, a pedido também da ouvidoria e do gabinete, um pequeno ajuste nos termos da deliberação para que possamos encaminhar e atender a isso. Em resumo, é o seguinte: o INCRA ele exige que o CAL tenha algum normativo que explicite quais são as atribuições dos profissionais arquitetos urbanistas nesse campo, porque eles vêm utilizando um normativo do sistema CONFEA-CREA e exigem uma ART para esse tipo de atividade. Então, é necessário que o CAL tenha também um normativo para que seja que o INCRA se ampare ao conceder, ao permitir o acesso aí ao sistema dos profissionais arquitetos urbanistas. Acho que é isso, presidente. Obrigado. Obrigado, Geraldine. Vamos adiante, então, convidar o colega Hugo Seguchi à Comissão de Exercício Profissional. Por favor, Hugo. Bom dia, colegas. Nossa comissão também nos reuniu ordinariamente. Nós analisamos três processos que serão apresentados hoje aqui, para a apreciação dos colegas. Definimos o seminário de fiscalização, que será no dia 12 e 13 de maio. Convidamos todos, principalmente aqueles que tiverem alguma sugestão, né, para melhorar o nosso sistema de fiscalização. Nós temos uma grande demanda da RIA, ouvidoria, dos CAUs UFs, e estamos tentando zerar, né, essas demandas. Então, e onde eu destaco uma revisão na resolução 91, que se refere à RRT. Quando tem... nós vamos tentar definir o que significa durante, né, para o artigo 2º dessa resolução, que fala que o RRT pode ser efetivado antes ou durante. Então, por exemplo, um professor ele pode ser contratado e no 34º ano, 11 meses e 29 dias, ele pode emitir o RRT de cargo e função dele, porque está durante. Um projeto, sob a nossa ótica, é indivisível. Ele pode ser fatiado para efeito de pagamento, mas o projeto é indivisível, é uma coisa única. Então, enquanto ele não fizer lá os detalhamentos, projetos, o projeto executivo, ele está no durante.
Então, a gente precisava disciplinar isso aí, e provavelmente para a próxima plenária nós teremos uma proposta para isso aí. A Advocacia Geral da União emitiu um parecer sobre a RRT, e nós estamos fazendo as adaptações que isso precisa também dentro dessa resolução. É o que temos de relevante para relatar, presidente. Obrigado, Hugo, colegas da Comissão de Exercício Profissional. Muito obrigado pelo realizado aí nesses últimos 30 dias. Convido aqui a nossa colega Gislaine, Comissão de Organização e Administração. Por favor, Gislaine. Bom dia agora a todos. Nosso relato hoje vai ser um pouquinho maior, mas vou tentar ser breve e bem objetiva. Com relação à pauta da COA, nós fizemos uma solicitação às comissões todas que nos se manifestassem a respeito da sua parte no que diz respeito às atribuições de cada comissão com relação ao regimento geral. Nós fizemos um extrato daquilo que a gente tinha e já aprimorou e encaminhamos a cada comissão para que elas, então, coloquem ali já as suas contribuições. Isso muito em relação àquilo que a gente tem tratado bastante, certamente vamos tratar mais, que é o que pode ser ou não terminativo em comissões. Na realidade, eu gostaria de registrar que a única comissão que nos pediu que algumas das suas ações fossem terminativas foi a Comissão de Ética. Ou, desculpa, foi a Comissão de Ensino e Formação. Foi a única que nos demandou algum tipo de ação terminativa na comissão. Todas as demais não fizeram isso no sentido de entender que, da forma como está, estaria correta. Nós pretendemos trazer agora, no próximo mês, aquela incumbência que tivemos de alterar, ou melhorar, ou aprimorar a portaria que a gente chama da portaria da ouvidoria, mas, na verdade, é uma deliberação plenária. Esse documento passou por análise, nós tivemos uma reunião com o presidente, em função de várias argumentações com o presidente, tivemos a oportunidade de aprimorar ainda mais o documento, fizemos novas pesquisas, o documento foi finalizado e agora foi encaminhado novamente à assessoria jurídica, para que a gente, então, possa trazer na próxima reunião, se der tudo certo. Com relação ao trabalho da comissão, nós estamos em pauta com uma atenção aí ao trabalho da assessoria institucional e parlamentar. Na última reunião, nós conversamos com a assessora Luciana e pedimos a ela que nos apresentasse as suas demandas e, preocupados com a forma de trabalho dessa assessoria, principalmente na sua parte parlamentar, tivemos uma apresentação e pretendemos aí nos deter um pouquinho mais a respeito dessas demandas e da necessidade de informatização. O presidente tem conhecimento claro dessa questão, já foi bastante discutida, e estamos tentando aí melhorar essa situação. Estamos propondo para a próxima reunião, agora das comissões, semana que vem, um encontro conjunto aí da COA e CPFI, para tratarmos e com a presidência, naturalmente, para tratar sobre a estrutura organizacional e o plano de cargos que está aí sendo tratado dentro do Conselho. Agora, na reunião do Conselho Diretor, nós conseguimos, normatizar o modelo de deliberação plenária que nós já tínhamos, mas ele não estava adaptado para os casos em que nós temos processos. No caso da ética, por exemplo, que a gente estava pedindo, e a ética já estava fazendo, deliberação plenária com relação aos processos que traz. E essa tem que ser a regra para todos, porque as comissões se manifestam por deliberação e a plenária também. Então, tentamos e buscamos, e acho que conseguimos padronizar
E já nessa plenária de hoje, já vamos começar a trabalhar de acordo com esse novo modelo. Eu teria ainda dois relatos para fazer aos colegas sobre o andamento da implantação aí do programa GES Pública, que peço a vocês um pouquinho de paciência, mas eu acho que é preciso que o conselho todo tenha conhecimento do que vem sendo tratado com relação a isso. Então, nós tivemos uma reunião no Rio Grande do Sul, nos dias 28 e 29 de março, onde tivemos discussões a respeito do decreto 8.539, que trata da implantação de processo eletrônico na administração. Esse documento tem que ser encaminhado em breve, né, ao Ministério do Planejamento e Orçamento e Gestão. Posterior a isso, foi elaborado um cronograma que prevê a implantação desse processo eletrônico até dezembro de 2017. Agora, nos dias 18, 19 e 24, teve, com apoio do próprio Ministério, o CAU realizou a sua primeira reunião de autoavaliação da gestão nos moldes do GES Pública. Eu confesso a vocês que eu estou extremamente interessada no que vem disso, não é? De como que o nosso corpo funcional vai nos trazer esse olhar e essas contribuições para que a gente possa ir adiante na melhoria do conselho. Nós tivemos 43 colaboradores do CAU-BR, vejam que é um número absolutamente expressivo de participação, ou seja, o nosso corpo funcional efetivamente está imbuído e interessado no entendimento e na melhoria dos procedimentos do nosso conselho. E estiveram também representantes do Acre, Alagoas, Amazônia e Mato Grosso do Sul. Foram avaliados nesse encontro aspectos referentes à governança, estratégias e planos, atendimento ao cidadão, à sociedade, aos arquitetos e urbanistas, a informação e conhecimento, gestão de pessoas, processos e resultados. Ou seja, em breve nós vamos poder ter a compilação desse material, que vai ser encaminhado, então, ao Ministério, e efetivamente vamos poder tomar conhecimento desses primeiros resultados aí, que certamente vão nos apontar bons caminhos para o CAU. Sobre o Portal da Transparência, que a gente chama Portal da Transparência, mas nada mais é do que o cumprimento aí de um acórdão do TCU que determina a execução do plano de acesso à informação. Nós tivemos o CAU tem que remeter até o dia 29/5 o plano conjunto, que significa CAU-BR e CAUs dos estados, né, e Distrito Federal, e deve cumprir integralmente o portal esse até o dia 29/8, até agosto. É importante que a gente traga isso, porque, na verdade, a COA estava fazendo o que nós chamamos de monitoramento institucional, e estávamos remetendo aos conselhos a solicitação de informações sobre aquilo que não estava publicado nas suas redes, enfim, e nos seus sites. Nesse meio tempo, essa ação, que é, na verdade, da comunicação do CAU, estava tratando essa questão do Portal da Transparência, e nós, então, mudamos a estratégia, nós, COA, mudamos a estratégia com relação a isso. Ao invés de nos remetermos diretamente aos conselhos, cobrando o que deveria estar publicado, nós vamos, então, tratar diretamente desse assunto com o pessoal aqui da comunicação do CAU, porque eles vão ter, na verdade, uma ingerência muito mais ampla quando estiverem implementando e controlando essa questão do Portal da Transparência. Então, para nós, COA, ficou até melhor de trabalhar nesse sentido, porque nós vamos poder focar no que a comunicação do CAU está fazendo. É importante que nós registremos aqui também que não obtivemos, com relação ao questionário que foi mandado pelo CAU-BR e que deveria ter sido respondido até o dia 14/4, nós não tivemos retorno dos estados do Amapá e do Espírito Santo.
E alguns estados nos mandaram material sem assinatura de presidentes, que são a Bahia, Mato Grosso, Pernambuco, Sergipe e Tocantins. Da mesma forma, o Conselho continua solicitando essas informações no sentido de poder implementar tudo conforme o prazo que nos foi demandado. Então, é isso, colegas. Agradeço aí a atenção e é isso, presidente. Obrigado. Obrigado, Gislaine e colegas da comissão. Convido agora o colega Anderson Fioretti aqui para nos informar sobre os atos da Comissão de Planejamento e Finanças. Por favor, Anderson. Bem, presidente, colegas, muito bom dia. A nossa comissão também teve reunida aí entre os dias 14 e 15 desse mês, e os assuntos que nós efetivamente tratamos foi a respeito da prestação de contas tanto do CAU-BR quanto também da prestação de contas dos CAU-F. Vale salientar que nós não conseguimos concluir o processo de prestação de contas por uma impossibilidade técnica, que os estados não forneceram toda a documentação necessária às análises das prestações de contas, e ainda também a assessoria externa, por nós contratada, estava com prazo um pouco mais dilatado, a auditoria externa estava com um prazo um pouco mais dilatado para entregar os relatórios, que acontecerá agora, até o final desse mês. Então, a comissão decidiu por trazer a este plenário as análises das prestações de contas, tanto do CAU-BR quanto dos estados, para o próximo plenário, e fará toda a sua análise e o processo na próxima reunião de comissão. Eu tive que me ausentar desta reunião por um pouco mais cedo, e o nosso colega Heitor Maia é quem efetivamente terminou os seus trabalhos, para qual eu passo a palavra para algum complemento deste relato. Bom dia, presidente, bom dia, colegas conselheiros. Na verdade, a gente traz as informações sobre dois pontos, o terceiro e o quarto ponto das deliberações da comissão. O primeiro, a colega Gislaine, coordenadora da COA, já adiantou. Nós iniciamos a discussão sobre os pontos relacionados ao regimento geral que diz respeito à CPFI, né, às competências da CPFI. Travamos uma discussão inicial, mas não concluímos a discussão desse ponto, né? Ficou para na próxima reunião, a gente, se houver tempo, já que provavelmente vai ter uma pauta muito, muito pesada, né? Esse processo de análise dos pareceres, prestação de contas dos CAUs estaduais do CAU-BR, realmente demanda muito tempo, mas vamos fazer um esforço para a gente concluir na próxima reunião. E o outro ponto foi com relação à resolução de anuidades. Essa cobrança de anuidades, ela estava sendo feita de maneira bastante simplificada, mas a partir de um parecer da assessoria jurídica, se resolveu modificar todo o processo de cobrança de anuidade, né, incorporando a ampla defesa, né, por parte do profissional que deixasse de pagar essa anuidade. Então, se demandou a necessidade de se fazer um novo organograma de fluxo dentro do SICAL. Então, foi feita uma apresentação por parte da gerência do CSC e, enfim, também em função da falta de quórum, foi o último ponto da reunião, nós tomamos contato com essa proposta inicial, mas ficamos exatamente de concluir na próxima reunião. Então, assim, resumidamente, foram esses dois pontos que a gente discutiu, além do ponto principal da reunião, que foi exatamente o processo de prestação de contas, que tivemos, né, antes também uma
apresentação da gerência financeira, da assessoria de planejamento, sobre assim, uma visão geral, né, de qual foi o desempenho, né, do CAL como um todo, do CAL-BR, né, e adiantou alguns pontos de alguns CALs, que a gente não vai adiantar aqui, porque enfim, esse relatório a gente vai fazer a partir da análise detalhada dos CALs estaduais. Né. Então é isso, obrigado. Obrigado, Heitor, obrigado, Anderson e colegas da Comissão de Planejamento e Finanças. Eu convido agora o colega Napoleão para trazer as informações sobre os atos da Comissão de Ética e Disciplina. Por favor, Napoleão. Obrigado, presidente Haroldo. Bom dia a todos e a todas as conselheiras e conselheiras. A nossa comissão tem feito as reuniões ordinárias e também os seminários de discussão regionais, né? O último seminário nosso aconteceu em Teresina. E lá houve a participação de quase 80 conselheiros, aproximadamente 80 conselheiros. E, inclusive, queria, que, em nome da comissão, né, reafirmar o agradecimento, o acolhimento do CAL Piauí e do conselheiro Sutherland também, que esteve lá presente conosco, né, e foi um apoio fundamental para o desenvolvimento das discussões. Bom, em relação aos assuntos, aqui o conselheiro Renato Nunes, nosso conselheiro coordenador adjunto, ele até frisou aqui três assuntos, aqui, digamos, um relatório muito extenso, mas que são os mais importantes de que trata a comissão. O primeiro deles é o projeto de consolidação das resoluções de ecodisciplina. Ao longo desses anos, a comissão vem formulando e o plenário vem aprovando uma série de resoluções ligadas ao processo ético, né? E, inclusive, o processo de julgamento, denúncia, enfim. Essas resoluções todas, elas se tornaram, assim, cerca de 5, 6 resoluções distintas uma das outras, e que é necessário que elas se tornem uma única resolução, para que fique mais fácil, né, o procedimento, ou seja, no futuro, nas próximas gestões, nos próximos mandatos, as coisas aconteçam sem muita dificuldade de entendimento. Então, esse trabalho tem sido feito pela comissão, através da assessoria jurídica, doutor Eduardo Paes, e temos um cronograma aprovado na comissão, que foi apresentado também no seminário de Teresina, não é? E que nós estamos prevendo para a plenária, a 60ª plenária, 17 de novembro, a gente apresentar a apreciação do plenário. Então, até lá, quer dizer, logicamente que vai ser primeiro apresentado para conhecimento, e a ideia é que nessa plenária de novembro a gente aprovasse essa consolidação, né, da resolução única, digamos assim. Resolução única que sintetizaria todas essas demandas de procedimentos e processos, né? Então, esse é um trabalho que está sendo feito. Há um cronograma todo apresentado, que começou no dia 14 de janeiro e vai terminar no dia 17 de novembro. Então, são discussões e etapas, né, um trabalho extenso, particularmente a encargo, principalmente a encargo do nosso assessor jurídico, doutor Eduardo Paes, né, mas a gente sabe também que a sobrecarga de trabalho, né, do conselho em relação a outras demandas do campo jurídico, né, também, às vezes, a gente tem que ter um pouco de paciência, né, porque as coisas tudo tem um tempo dentro das possibilidades das pessoas também produzirem, né? Então, isso está andando, né, nesse sentido. Um outro assunto importante é exatamente a elaboração do Código de Ética comentado, né, que já foi feita a primeira entrega definitiva do primeiro relatório, né? Esse trabalho foi contratado a uma consultoria, né, o consultor, né, é o nosso colega João Honório de Mello, que nós já todos conhecemos, uma pessoa bastante dedicada, ele tem se dedicado muito a essa tarefa. A ideia é a gente ter, ao final do cronograma, que seria em dezembro, temos então esses comentários elaborados que servirão tanto para as comissões de ética, no sentido de utilizarem, né, esses comentários nos pareceres, nos votos qualificados, nos juízos
em relação a julgamentos, como também esses comentários servirão para a futura revisão do Código que está prevista para 2018. Né? Então, esse trabalho vem sendo feito, vem sendo discutido na comissão e vem sendo elaborado, assim, em termos de pesquisa e redação, pelo nosso colega João Nório. Né? Ele tem participado na nossa última reunião, ele veio, né? E está andando o trabalho, né? Uma dedicação. É muito interessante porque existem muitos códigos comentados de outras profissões. Código de medicina, ele já viu lá, código de, sem falar dos advogados, né? Mas na área de arquitetura, você não encontra, e na engenharia também, né? Muitos comentários a Código de Ética. Bom, por último, para terminar, né? Foi tratado também, no seminário e também na nossa reunião, a campanha contra a reserva técnica, né? Então, nós estamos aí discutindo esse assunto, porque, logicamente, é uma questão que envolve todo o Conselho, né, uma campanha nacional que o Conselho estabeleceu como um desafio, não é? Mas tivemos que ouvir, né, o nosso assessor de imprensa, Júlio Moreno, foi a Teresina, né, e nós até nos limitamos a ouvir as opiniões dos conselheiros dos estados que vinham com uma série de demandas, uma série de questionamentos, muita coisa foi esclarecida, não é? E, inclusive, é interessante porque, a partir desta reunião, o colega Ronaldo, coordenador da Comissão de Ética do Paraná, trouxe uma demanda que houve uma reunião no Conselho do Paraná com esses chamados grupos de premiação, né? E grupos de lojistas. E há, digamos assim, um encaminhamento nesse sentido, foi uma iniciativa deles, no sentido de solucionar esse problema, superar essa situação, né? Uma coisa que nós discutimos na comissão e que ficou alertado também no nosso encontro de Teresina é que cabe aos conselhos fiscalizar as tais premiações por faturamento, né? Que essa é a verdade dessas tais premiações. Quer dizer, evidente, isso é uma evidência pública, né, que tem que ser investigada. Quer dizer, na verdade, se temos a notícia na imprensa de que alguém ganhou um prêmio porque faturou venda para uma loja, como um profissional de arquitetura e urbanismo, né, ganhou um prêmio, uma passagem, qualquer coisa desse tipo, é evidente que isso se torna-se um caso a ser investigado. Então, a proposta é que os conselhos passem a tratar essa questão como uma espécie de flagrante delito, digamos assim, a ser investigado, né? Então, é um fato que está avançando. Eu acho que a campanha ela continua, ela avança, né? Na nossa comissão também ficou a contribuição do CAU de Goiás também em apoiar a campanha. A conselheira Lana e o conselheiro Renato Nunes também retomaram aquele acompanhamento da comissão, né, junto com a equipe de comunicação, não é? Que, na verdade, aquele período do final do ano, assim, como se fossem as férias, né, dos conselheiros, né, então não teve. Mas agora retoma-se essa tarefa com a comissão. A comissão está participando e apoiando a campanha. É isso, presidente. Muito obrigado. Bom dia. Obrigado, colega Napoleão, colegas da Comissão de Ética. Bem, da presidência, como nós fazemos o relato semanal, né, aos colegas conselheiros, eu vou destacar apenas dois ou três pontos aqui que me parecem interessantes comentar e trazer o conhecimento dos colegas. Primeiro, o desenvolvimento do projeto da sede, né? do projeto de construção da nossa sede, né? Nós estamos nos esforçando aí nessa fase de decolagem, né, para entrar, né, numa rotina, né, de trabalho. Já fizemos uma reunião da nossa comissão, temos tido semanalmente reuniões com o IAB também, e estamos com um leve atraso, lamento informar, estamos com um leve atraso que eu espero, nós esperamos recuperar na semana que vem. Hoje ou amanhã, durante essa plenária, nós deveríamos assinar o contrato
contrato que consolidaria o memorando de entendimento que nós assinamos recentemente. Iríamos, para isso, contratar uma consultoria externa, né, de direito imobiliário, e tivemos a reunião com esse escritório que nos foi indicado, e chegamos à conclusão que esse primeiro contrato poderia ser feito pela nossa própria assessoria jurídica. O próprio Dr. Medeiros e sua equipe poderiam se incumbir disso, já que era uma despesa um pouco elevada, né? Então, naturalmente, nós vamos ter que distribuir esse contrato antes, né, para que todos os colegas tenham conhecimento, e, preliminarmente, vamos discutir na comissão. Devemos fazer uma reunião hoje, no final da tarde, né, e o Dr. Medeiros ficou de entregar essa minuta ainda hoje para fazermos uma primeira verificação, e aí, em seguida, vamos mandar para os conselheiros e tudo para ver se há alguma observação, alguma sugestão, e vamos ver se nós assinamos esse contrato na semana que vem, durante a reunião das comissões. Fazemos um pequeno ato, né, com a presença de todos os conselheiros, e assinamos esse contrato, se não houver nenhuma dúvida, nenhuma necessidade de ajuste por parte do IAB ou por parte do CAU Brasil. Mas eu acredito que a discussão está bem encaminhada e que vai ser possível manter a data de lançamento do concurso, né, que foi objeto principal da nossa discussão na comissão, né, as diretrizes, né, para a preparação do edital de licitação do projeto da sede, né, que seria, a nossa intenção é publicar esse edital no dia 20, né, na nossa próxima plenária, né, na nossa próxima plenária. Eu acredito que, não havendo um atraso maior, né, na assinatura desse contrato, né, poderemos manter o dia 20, e isso é fundamental, né, seria muito importante que nós mantivéssemos o lançamento desse edital para garantir o cronograma de metas, né, de nós concluirmos a obra ao final do ano que vem. Então, vamos ver se conseguimos esse feito, né. Em outras ações, nós fomos convidados pelo Tribunal de Contas da União para fazer uma palestra num evento dirigido aos conselhos profissionais, numa grande reunião promovida pelo TCU, aqui em Brasília, no dia 7 passado. Né, estivemos lá, foi muito interessante, porque é um auditório para cerca de 400 pessoas lá no TCU, e estava assim, lotado com pessoas sentadas nas escadas, representantes de conselhos federais, regionais, estaduais, e o único conselho a ser convidado a fazer uma apresentação, né, de boa prática foi o CAU, e sobre o Centro de Serviços Compartilhados. Então, nós fizemos a apresentação, naturalmente, mostrando o histórico da coisa, né, se, por um lado, vamos dizer, decorreu de uma dificuldade extrema, né, de nós termos que montar um conselho da noite para o dia. Por outro lado, essa própria mudança cultural facilitou, né? Quer dizer, já tínhamos que viver uma mudança cultural, né, na transição de um conselho para outro, né? E isso, naturalmente, facilitou. Quer dizer, se por um lado havia dificuldade, por outro, foi um ambiente propício, né, para uma inovação desse porte, né? E fizemos a apresentação também sobre o portal da transparência, né, que... Da mesma maneira, quando nós fizemos lá, em 2012, né, o portal do CAU Brasil, né, quer dizer, o site do CAU Brasil, fizemos também para todos os estados, né, a matriz para todos os estados, e já contemplando uma aba de transparência. Né, já tínhamos, desde o início, uma aba de transparência. Só que agora, com o portal da transparência mesmo, dentro do que estabelece a Lei de Acesso à Informação, as informações entram já automaticamente, né? Quase que em tempo real, qualquer contrato, qualquer pagamento, qualquer coisa que o CAU faz, imediatamente vai para o portal da transparência. Estava pensando, vamos discutir aqui entre nós, eu estava imaginando até nós colocarmos no portal da transparência uma abinha específica sobre o processo de construção da sede, sabe, Heitor, Celso, colegas. Porque eu acho que
poderá ser um bom exemplo, sabe, de como realizar uma obra pública, quer dizer, fazer a licitação para a contratação do projeto arquitetônico e complementares por concurso, né, só fazer a licitação da obra com o projeto completo, não é, e tentar concluir no prazo, na meta pré-estabelecida, quer dizer, procurar demonstrar, não é, que é possível, né, fazer uma obra pública cumprindo tudo que a legislação determina, mas aproveitando o que de melhor há na legislação. Além do que, é um investimento pesado, né, que nós vamos fazer, e é bom que todas as contas estejam lá expostas também. Então, ao final, colega Napoleão, Renato, Lana, ao final dessa apresentação no TCU, aproveitando, né, aquelas mais de 400 pessoas de diversos conselhos ali presentes, fizemos um chamamento, né, aos demais conselhos a enfrentarem a questão do pagamento de comissão na área médica, na área da agronomia, na área da farmácia, medicina veterinária, enfim, temos aí jornalismo, né, eles não têm conselho, né, mas têm sindicato, têm associação, nós temos aí uma infinidade de relatos que mostram, né, que isso acontece nessas profissões, de vez em quando um caso vira caso de polícia, mas é uma rotina ali que acontece por debaixo do tapete, né. E então procurei demonstrar que nós, na nossa área profissional, estamos enfrentando diretamente o problema e convidávamos, né, convidamos os demais conselhos a também enfrentar essa situação no sentido do aperfeiçoamento, né, da prática profissional geral, principalmente nessas profissões de caráter liberal, né. Isso foi muito bem recebido, pelo menos a reação da plateia foi excelente, né, foi muito longamente aplaudido, né. E espero que isso encontre eco nas reuniões internas dos conselhos. No TCU, só concluindo aqui, no TCU isso encontrou um bom eco, porque nos convidaram para apresentar a mesma palestra novamente no Rio Grande do Sul, essa semana no Rio Grande do Sul, segunda-feira passada, para o mesmo evento, só que regional, né? Então, fomos lá, apresentamos a mesma coisa, o CSC, o histórico do CSC, como é que funciona e tal, as vantagens econômicas e de bom atendimento no país inteiro, independente do qual ser mais rico ou mais pobre, né? E pedi antes permissão a eles para fazer a mesma nota no final, né, reservar os 5 minutos finais para essa apresentação, e fiz novamente essa apresentação sobre a campanha pela ética, né, nas profissões. E também lá houve uma boa receptividade, né? Estava presente, inclusive, o presidente em exercício do CAL Rio Grande do Sul, o Joaquim Raz, e vários colegas da Comissão de Organização e Administração e do Conselho, né, de outras áreas do Conselho do Rio Grande do Sul, e muitos conselhos, né, ali da região sul. E, novamente, houve uma excelente receptividade, tudo. Eu percebi, enquanto falava, que muitas pessoas ficavam acenando positivamente assim com a cabeça, né? Então, espero encontrar realmente esse respaldo, porque é algo que graça em todas as profissões, em muitas das profissões, e precisa ser enfrentado. Pois não, Lana? Só uma... Você falou dos outros conselhos. Eu me lembrei que, no debate que a gente teve na Comissão de Ética, com o João Honório, que está fazendo o nosso Código de Ética comentado, ele trouxe uma série de bibliografias que a gente, alguns de nós, vamos ler algumas coisas juntos para depois ser interlocutor com ele. Então, e dentre essas série de bibliografias, ele trouxe um Código de Ética comentado do Conselho de Medicina, que é bastante aceito no Conselho, e passou para a gente olhar. E o Luluca, quando abriu, o conselheiro Luiz Afonso, quando abriu uma página, foi direto lá na página, e tinha lá um comentário
de que o médico não deve fazer isso. E quem não sabe que é comum entre os arquitetos, que está no código de ética aumentada da medicina, que vão com seus clientes às lojas e que recebem essas comissões. Quer dizer, eles tratando do não recebimento, não pode receber isso através dos remédios e tudo mais, e citando, a gente citando nossa profissão como exemplo. O João Honório até destacou, quer dizer, na verdade, diretamente, isso é uma falta ética, certo? Você citar, porque citou frontalmente a nossa profissão. Mas, por outro lado, é isso que demonstra para a gente, claramente, o tanto que esta batalha que a gente está travando é importante, porque não é à toa que isso está num código de ética comentado de uma profissão que a gente não pode desconhecer a importância como a medicina. Tá certo? Então, não adianta a gente ficar achando que a gente está falando só para a gente, porque está num código de ética altamente difundido no meio de uma profissão, que é uma das profissões que a gente, querendo ou não, socialmente, é uma das profissões muito importantes, de retorno muito importante. Isso. Exatamente. Eu até eu redigi um artigo para a revista Projeto, para a próxima edição da revista Projeto, e tema livre, me deram tempo como tema livre, eu resolvi abordar a questão da revalorização do exercício profissional na arquitetura, né? E, naturalmente, esse, vamos dizer, ao nosso juízo aqui, pelas discussões que nós já temos tido, esse é um problema que tem interferido em vários outros problemas da valorização profissional, não é? Já comentamos aqui, né, a dificuldade de implantar uma tabela de honorários, né, se alguns colegas pegam projetos quase de graça, só para cobrar comissão. Já falamos aqui da dificuldade para defender o projeto completo, com a coordenação dos complementares, se alguns colegas fazem apenas o projeto de prefeitura e depois deixa para as empresas de cozinha, de armário, de esquadria, fazer o detalhamento, né? Já falamos aqui da dificuldade de valorizar a importância de ter a presença de um arquiteto na obra, no projeto, que traz economia, que traz valorização do patrimônio, e como defender isso se, por outro lado, já há muitos clientes Brasil afora que recortam o carimbo para omitir o nome do arquiteto na hora de ir fazer uma compra numa empresa de armário ou de cozinha e tudo, para dizer assim, não, deu desconto para mim, né? Então, vemos que em todas as áreas, não é à toa que nós estamos dando a importância que estamos dando a essa discussão, né? Porque não há como valorizar a profissão em nenhuma área se não reduzirmos. Eliminar, a gente sabe que essas coisas são sempre impossíveis de eliminar, né? Mas, pelo menos, reduzir a marginalidade de onde ela nunca devia ter saído, né? Cito a medicina como um exemplo que, de volta e meia, aparece também nos meios de comunicação. Essa é uma prática que também envenena, né, a medicina no Brasil e em outros países do mundo, né? E, finalizando, ontem, a convite do jornalista Paulo Marcum, eu fui participar de um programa de entrevista, né, da TV Brasil, a semelhança do outro que o Paulo Marcum tinha na TV Cultura em São Paulo, né, que era o Roda Viva, né? Então, tinha, além dele próprio, a jornalista Tereza Cruvinel, que foi presidente da Empresa Brasileira de Comunicação até recentemente, e três jornalistas, um do Estadão, outro do Globo e outro do Correio Brasiliense. Eles nos chamaram assim, meio que de última hora, por conta do acidente da ciclovia no Rio de Janeiro, né? E foi um programa de uma hora de entrevista, né, ficou um tiroteio assim, né, e iniciou exatamente pela questão da ciclovia. Então, nós tivemos a oportunidade de defender não só a licitação com o projeto completo, né, como também o concurso, quer dizer, num local como aquele, de paisagem exuberante, né, ali ao longo da Avenida Niemeyer, ter se feito um projeto
que a gente percebe a dificuldade de quem fez o projeto. Foi feito um projeto básico na prefeitura, certamente sem tempo, sem condições de aprofundamento, dali uma licitação por menor preço para a construção, embutindo o desenvolvimento do projeto, né, o detalhamento, o próprio construtor, que contratou por menor preço, então, naturalmente, desenvolveu o projeto para que ele fosse o mais barato possível, né? E há uma série de equívocos arquitetônicos e urbanísticos mesmo, e paisagísticos, né, que poderiam ter sido evitados se tivesse sido objeto de um concurso e da elaboração de um projeto completo. Enfim, muito foi dito. Nós conversamos antes com o CAU do Rio de Janeiro, com o IAB do Rio de Janeiro, e para obter informações também, né, e muito já foi escrito sobre isso daí. Foi uma oportunidade de defender isso daí, chamando a atenção para o principal, né? Veja, tem acontecido acidentes como esse quase que semanalmente no Brasil, e vidas estão indo embora. Tudo isso por uma má prática administrativa, né, de um certo desmazelo no planejamento, né, que está contaminando as nossas cidades, né? Quer dizer, o mesmo recurso que você gasta para fazer uma boa obra, você gasta para fazer uma obra ruim, que pode levar, inclusive, à perda de vidas. Porque os materiais são os mesmos. Dali tem ferro, cimento, areia, brita, vidro. Os materiais são os mesmos. A maneira como você planeja a utilização desses materiais, que pode resultar em algo que contribui com a paisagem, a exemplo do aterro do Flamengo, né, uma intervenção do homem que valorizou a paisagem do Rio de Janeiro, né, tá à altura da paisagem da cidade, né, e essa oportunidade perdida e, com pior de tudo, com perda de vida, né. E, então, sendo um programa muito grande, assim, de uma hora, foi interessante que foi possível abordar vários aspectos sobre concurso, contratação, planejamento, programa Minha Casa Minha Vida, enfim, um leque muito grande de discussões. E, no último bloco, inevitavelmente, fomos questionados sobre essa questão da comissão, da prática, né, da cobrança de comissões na nossa profissão, e citando artigos que já foram escritos sobre isso, inevitavelmente aquele do novelista, né, da televisão. Então, eu abordei, naturalmente, que em todas as profissões, em muitas das profissões isso tem acontecido, inclusive na área do jornalismo, né, e que nós estávamos enfrentando, nós estamos enfrentando e pretendemos realmente reduzir ao mínimo isso daí, e já estamos tendo êxito pela grande discussão que está havendo na profissão, levantada pelo Conselho. Aí nos questionaram, mas nós temos notícia que há muitos arquitetos reagindo a isso, há uma gritaria geral contra isso. Eu disse, bom, são pequenos grupos, na verdade, a gente nas próprias redes sociais, a gente observa, né, há uma gritaria, mas quando você vai ver, é um número reduzido em comparação com os que apoiam, né, uma diferença, eu cito um dia, né, que a diferença era de 100 para mais de 2 mil, 100 reclamando para mais de 2 mil reforçando, né, dando força, né, para isso daí. E há uma certa localização em alguns estados e movimentação com advogados e tudo, mas até aqui a coisa tem vindo muito bem, né? Quer dizer, há situações como no Rio Grande do Norte, onde a presidente tem sido muito firme, né, na cobrança aos profissionais do Estado, a informação, essa coisa toda, e já foi citado pelo num relato da Comissão de Ética aqui, acho que no mês passado, né, que houve, parece que 12 ações movidas por um mesmo grupo, né, 12 ações, e 8 foram sequer reconhecidas pelo juiz. Sequer reconhecido, né? Em Alagoas também tem havido muita movimentação. Mas eu procurei, vamos dizer, trazer o problema para onde, pro tamanho que ele tem, né? Pro tamanho que ele tem, né? E mesmo quem faz, vamos dizer, não defende abertamente isso, quer dizer, procura atacar pelos flancos, né?
Bem, e é isso que nós vamos discutir nesse item de pauta que nós incluímos, né, agora aqui, né, como o tema de conjuntura, né. Então, aproveitando, né, esse relato da presidência, esse final de relato da presidência aqui, já abrimos, então, esse ponto 5.5, né, exatamente às 11 horas. Né, e, vamos dizer, para abrir, eu já informei no início, né, que para evitar que esses pontos assim cheguem no final da reunião, no momento em que a gente já está um pouco cansado e com o tempo muito premido, né, então vamos procurar que quando houver um tema de conjuntura, seja qual for, né, de interesse do Conselho, né, vamos abordar logo no primeiro dia, na primeira manhã, para evitar que isso fique fermentando, incomodando os colegas durante os dois dias da reunião e surja no final, né. Então, para levantar a bola aqui para o plenário, eu gostaria de frisar, fazer uma pequena memória aqui, né. Na nossa gestão passada, já havia uma demanda muito, muito grande que vinha da Comissão de Ética. O porta-voz principal dessa demanda era o colega Paulo Saad, né, que achava que nós deveríamos fazer uma manifestação à sociedade, né, esclarecendo que esse tipo de comportamento, né, de cobrança de comissões, essa coisa, era indevido, né. Nós, então, já nessa gestão, colocamos um orçamento para isso, encampamos a coisa, e pusemos em discussão, né, os nossos assessores de comunicação e tudo, qual seria, na opinião deles, a melhor maneira de abordar esse problema, né. Eles discutiram com a comissão, se reuniram com a comissão de ética, discutiram e falaram assim: olha, não vai ser bom ir direto à sociedade com esse problema, quer dizer, pegar as pessoas meio que de surpresa com esse problema. Talvez fosse melhor fazermos uma campanha em três etapas, começando pelos arquitetos, informando, depois atingindo os estudantes, os lojistas e, por fim, a sociedade, né? Vamos construindo para ver como é que, no momento mais importante, quando chegar à sociedade, que lastro nós temos para embasar uma campanha como essa. Nós discutimos essa campanha, não só na Comissão de Ética, né, que conduziu o processo, mas também em várias plenárias, inclusive plenárias ampliadas. E a campanha foi publicizada, assim, entre nós e tudo, e muitos ajustes foram feitos, algumas propostas foram eliminadas e tudo, houve uma cautela. E essa campanha saiu com a assinatura do Cal Brasil. É uma campanha do Cal Brasil. Eu até tenho dito aos conselhos estaduais que têm recebido ações na justiça, vejam, a assinatura é do Cal Brasil. Se querem entrar na justiça, podem entrar contra o Cal Brasil, se o problema é a campanha, né. E, enfim, a campanha saiu. Naturalmente, há reações. Não se aborda um assunto como esse achando que ninguém vai reagir, que ninguém vai comentar, que ninguém vai se incomodar. Enquanto a discussão está só dentro da sala, todos estamos a favor. Todo mundo está a favor, não há ninguém contra. No momento que transborda, que as pessoas se deparam com a realidade, é natural que haja uma reação, e nós, vocês sabem da minha posição também de apoio pleno a essa campanha, né, e nós temos que ter caixa para suportar. Uma vez entramos no corredor polonês, temos que sair do outro lado, não adianta voltar na metade que nós vamos apanhar do mesmo jeito, né. É melhor ir até o fim, enfrentar o problema, porque aí sim poderemos ter êxito, né. Vocês sabem que essa é a minha posição, e se, por um lado, o Cal Brasil e os Cal estaduais têm obrigação de combater essa má prática, é obrigação, não se discute. Isso não se discute. Isso não se discute. Talvez, inclusive, se estivéssemos combatendo com mais firmeza e expondo pelo exemplo a impropriedade desse comportamento, nem fosse possível fazer uma campanha, nem fosse necessário fazer uma campanha. Então, de um lado,
há obrigação, acho que nenhum de nós vai discordar disso, há obrigação de combater essa má prática, esse desvio ético. De outro, há a opção de fazer uma campanha e botar essa discussão entre os colegas, entre os arquitetos, junto aos lojistas e tudo, e para que se revele, para que da espuma a gente possa ver o que resta. Não adianta deixar aquela água serena se por baixo há esse lodo, né? É necessário revolver, e revolvendo as coisas ficam turvas, e é necessário firmeza, bom senso, compostura, e, a meu juízo, acho que nós temos tido. Mas, naturalmente, quem deve dizer isso é esse plenário. A responsabilidade sobre essa campanha é do Cal Brasil. Nós assinamos essa campanha. Quando alguém tenta fazer uma acusação, não, mas em tal lugar tem um conselheiro que recebe. Então, denuncie. Denuncie. Então, mas, naturalmente, eu represento esse conselho. Eu acho que meu raciocínio, por tudo que nós discutimos ao longo desses últimos anos, inclusive no debate sobre o Código de Ética, eu acho que essa posição representa a posição do conselho, mas, naturalmente, temos que constantemente estar renovando, vendo se estamos saindo da linha, alguma coisa assim, e por isso, então, que eu agora paro de falar e passo a ouvir, né? Então, temos inscrito já o colega Renato Nunes, primeiro a Lana, então Lana, Renato, Napoleão. Bom, presidente, é indiscutível que essa campanha, desde o começo, nasce de uma solicitação da Comissão de Ética, até anterior a essa Comissão de Ética, e a Comissão de Ética tem absolutamente unanimidade de entender que ela é necessária. A gente tem discutido, a gente se afastou um pouco, nós da Comissão de Ética nos afastamos um pouco, no momento da segunda das peças, além das primeiras peças. E o Léo até apresentou para a gente, mas já num momento de última hora, e a gente fez algumas observações, mas, enfim, o que a gente quer pontuar bem claramente é que a Comissão de Ética é absolutamente favorável, e a gente não tem como retrair sobre isso, até porque vide esse próprio exemplo que eu acabei de citar. Então, a sociedade nos vê de uma forma complicada. Mas, nesse sentido, dentro dessa má repercussão desse momento, independente de ser uma grande camada ou não, a gente retomou essa discussão, até você, inclusive, esteve lá com o Júlio, e a gente retomou, eu e o Renato, essa discussão junto com o Júlio. E eu levei todas as peças, tanto aquela peça que foi retirada, como as outras peças, e trouxe uma contribuição grande, até a gente marcou com o Júlio, era para o Júlio, mas o Júlio, infelizmente, está hospitalizado, né, desde segunda-feira. Então, com o Leonardo, para a gente trouxe todo falando da mesma forma, sem minimizar, mas falando de uma forma mais positiva, com umas outras imagens. Então, a gente trouxe duas propostinhas de briefing, claro, porque a gente tem uma agência de publicidade, e a gente não pode ir lá e fazer peça para eles, certo? Mas a gente trouxe uma proposta, uma contribuição nos textos, mexendo nos textos, mas deixando claro, mas com textos mais agradáveis, claro que isso a agência vai trabalhar. Então, essa proposta foi... Eu trabalhei nisso nesses 15 dias agora, e a gente vai apresentar essa proposta. Seria até bom que você estivesse juntos, junto com a gente, né, e o Leonardo, para a gente dar os encaminhamentos a isso. Mas é nesse sentido de, vamos dizer assim, de tornar essa proposta uma coisa mais bonita, mais elegante, inclusive para os estudantes, mais atrativa, chamar mais atenção, porque na próxima etapa aí a gente está indo para os estudantes.
Obrigado, Leonardo. Estou curioso para ver como tratar isso de modo elegante. Mas eu, não, eu creio que você é capaz disso. Colega Renato. Bom, eu acho que nessa fase toda que a gente está atravessando da campanha, tem surgido isso que está sendo comentado, né? Muitas restrições por vários motivos. E do que eu andei observando no seminário, foi Teresina e nos outros momentos, eu gostaria de dizer o seguinte. Eu acho que a gente não tem que se aborrecer, a gente não tem que baixar a cabeça, a gente não tem que perder o empenho. Porque o resultado que a gente imaginou, talvez a gente tivesse subestimado algumas reações. Não dá para esperar que uma prática que tem quase 30 anos, se é que tem isso, de uma hora para outra, remova a fonte de renda de inúmeros escritórios e todo mundo fica aplaudindo porque viva a ética. Isso a gente não esperar que a campanha não foi perfeita porque ela não conseguiu ainda remover. Não é verdade. Não é verdade. Há dificuldades? Claro. Mas eu acho que a expectativa que a gente tem que ter, além de continuar firme, andando e melhorando as peças, esses documentos todos, recolhendo comentários, o que a gente tem que ter como expectativa é que, se a gente não conseguir remover rapidamente esse hábito, a gente tem que firmar a construção de uma referência. Eu acho que o CAU tem que se preocupar em construir uma referência para esse caminho. Eu fiquei um pouco viciado em utilizar, pela minha frequência em Ubatuba, não é? Eu acho que os exemplos dos navegadores é sempre muito rico. A gente vê no litoral, em áreas perigosas, uma boia pequenininha, uma boia de luxo, está ali. Ela não é nenhum elemento de informação do que está acontecendo, mas sabe-se que ela dá o rumo. E é assim, nós temos que ter essa boia. A campanha que o CAU está fazendo, ela vai crescendo, ela vai ficando, ela vai sedimentando. E se a gente amolece, a gente perde essa construção. Eu acho que a gente tem que fazer essa construção. Naquele comentário da semana passada que veio o Ronald, o Paraná está indo muito bem nisso. Eles não estão preocupados com esse vai e vem. Até pelo contrário, avançaram, criaram, trouxe como sugestão uma alternativa para premiar o trabalho do arquiteto, não por propina, mas pela qualidade. Então, eles estão fazendo um plano de premiação apoiado nas indústrias, né? Então, eu queria só chamar a atenção de que todos esses comentários que a gente tem ouvido negativos, a gente não pode dar atenção, a não ser a referência do termômetro, é o nosso termômetro, elemento de observação. Mas a gente está construindo, e temos que construir essa referência ética na área da arquitetura. Muito bom o comentário que você fez a respeito da repercussão nessas duas palestras, porque, com certeza absoluta, mas absoluta mesmo, isso sedimentou na cabeça de outras profissões que o CAU tem uma postura firme, indicativa de rumos éticos, que é o que nós precisamos. Então, eu não amoleceria. É isso. Obrigado, Renato. Colega Napoleão, na sequência, o colega Heitor.
Bom, são três questões que eu queria frisar. A primeira é que esse assunto, ele, quando foi inserido na, como regra 3.2.16 no Código de Ética, não houve, digamos assim, nenhuma polêmica no sentido de se omitir essa questão como uma falta ética, né? Ao contrário, constatou-se que em todos os códigos de ética que se pesquisou, mais de 20, né, esse assunto está colocado, né, nos códigos de ética profissionais de arquitetos, no mundo todo. Então, naturalmente, essa questão era ponto pacífico, né? Bom, existem outras questões de falta ética, evidente, outros problemas que são aí colocados, previstos nas nossas regras. Mas a demanda que gerou essa iniciativa do CalBR, ela veio dos CAUs estaduais, né? Particularmente do CAU do Pará, né? O presidente Adolfo Maia estava sofrendo pressões de alguns profissionais que se sentiu, digamos assim, atingidos por comentários que aconteceram na imprensa local a respeito de que o CAU, teria por obrigação de arguir esse tipo de falta. Então, em virtude disso, esses profissionais entenderam que tinha sido o Adolfo que tinha iniciado a colocação para a imprensa, e a partir daí houve uma série de pressões, né, e ameaças, né, ameaças anônimas. Né, e ele nos procurou, a comissão de ética, exatamente nas nossas plenárias ampliadas. E aí nós colocamos no plenário ampliado, né, o presidente Haroldo assumiu a iniciativa, trouxemos aqui ao plenário, e então a campanha começa a partir daí, a partir de uma demanda real, um fato concreto que diz respeito à atuação dos conselhos nos estados. Outra questão que eu acho importante, assim, e até eu faço assim quase uma provocação aos representantes do CEAL, porque até então... Porque até agora as entidades nacionais resolvem se omitir dessa discussão. Né? Eu já ouvi críticas, né, à campanha do CalBR, mas será pertinente que as entidades profissionais que compõem o CEAL não atentem para esse problema? Quer dizer, o Conselho está na sua obrigação de fiscalizar e regulamentar. Mas as entidades representam segmentos da profissão importantes. Elas são reconhecidas pela nossa lei, na medida que compõe o CEAL, e eu acho que o CEAL tinha que ter isso como pauta permanente, porque essa imagem negativa, como disse a conselheira Lana, nos surpreendeu num código comentado da medicina. A medicina citando os arquitetos como mau exemplo. Quer dizer, é o sujo falando mal lavado? Né? Que país de hipocrisia chegamos a esse ponto? Né? Em todas as profissões isso acontece, a gente sabe disso. O presidente Haroldo disse a verdade nesse plenário do TCU. Em todas as profissões brasileiras regulamentadas, esse problema existe e é um grave problema de credibilidade profissional. E tem que ser combatido, naturalmente, né? Então, essa é a questão. A terceira questão que eu coloco é que, ao longo desses debates, no nosso seminário nacional aqui, o ano passado, no final do ano, o procurador convidado do Ministério Público Estadual do Mato Grosso do Sul, convidado, inclusive, por sugestão do presidente Oswaldo Abrão, né? Não me lembro assim, agora o nome do procurador, mas ele se prontificou, e ele apresentou um termo de ajuste de conduta. Por quê? Porque, além dessa questão ética, fica constatado que essa prática fere a lei de defesa do consumidor. Então, é uma prática que é criminalizável, nesse sentido. Eu desconfiava disso, mas, como eu não sou nada de jurídico, mas aí o procurador demonstrou isso e fez um termo de ajuste de conduta para grupos de premiação lá do Mato Grosso do Sul, que agora o CalBR, né, tem a oportunidade de ampliar essa discussão com os diversos ministérios públicos estaduais, porque esse procurador faz parte de uma associação, o presidente Haroldo já tem a nossa... Né, nosso memorando colocando esse problema, essa possibilidade, e isso amplia o debate, porque aí
também diz respeito a outras profissões que têm premiações de laboratórios e coisa do gênero, né? Porque aí o que está em jogo realmente é o direito das pessoas, né? No caso, o direito do consumidor. Então, isso foi muito claro, foi muito didático, né? E explicou porque é que, além da questão ética, temos aí uma questão do ponto de vista civil ou criminal, não sei dizer exatamente, mas é uma questão que nos reforça a nossa iniciativa. Eu acho que essa questão do direito do consumidor reforça que esta atitude do Conselho, né, é uma atitude afirmativa, é oportuna, não é? E adequada, né, para, como uma contribuição republicana, né, para o aperfeiçoamento das nossas instituições, que, por sinal, estão muito abaladas ultimamente, né? É isso, presidente. Para, ajudando aí, ele caracterizou como fornecedor por equiparação, né, dentro do Código de Defesa do Consumidor, o profissional que recebe reserva em cima de um produto, eles enquadram como fornecedor por equiparação. Então, em cima disso que ele coloca aqui a questão do consumidor, né, que infringe o Código do Consumidor. No trabalho que nós estamos fazendo junto aos lojistas, né, às indústrias e tudo, na correspondência que nós estamos fazendo, o Cal Brasil tá enviando, né, para diversas empresas, nós estamos incluindo uma cópia, né, desse termo de ajustamento de conduta de 2011, né, lá do Mato Grosso do Sul, e inclusive o não cumprimento, né, desse TAC, leva uma multa a valor de hoje de quase R$170 mil, sem prejuízo das questões outras, né, a judicialização da questão, né, uhum. O descumprimento do TAC leva de cara uma multa de quase R$170 mil, né? Só uma informação. Então, nós estamos também buscando, pedindo, né, uma audiência, né, com o presidente do Conselho Nacional do Ministério Público, né, para pedir para que eles pautem, né, numa das reuniões deles, né, esse assunto, levando a experiência do CAL. Só mais uma informação que me deixou também preocupada, presidente e colegas. Tem lojas, né, e daí me surpreendi agora, ontem me encaminharam um post de uma loja que é Etna, né, inclusive gosto muito da Etna, onde até todo mundo riu, já tem tá uma tabela. Já. Já fiz a propaganda. Mas é bom que eu já conto quem está colocando também, né, no seu site. Existe uma tabela na loja, muito engraçada. Se não me engano, é 5% para se você quiser pegar em dinheiro e 8% da reserva se você quiser pegar em produtos. Né? Então, isso já está tão assim, evidenciado, né, e está tão simplório, que a gente ridiculariza, acha graça, mas está, né, nos sites, né, das lojas. Eu levo a sério, sabe? Leonardo, anota então, por favor, aí, Etna, fazemos a correspondência a essa empresa, se já não foi feito, né? Bom, vamos lá, vamos adiante aqui, pela ordem. Colega Heitor, na sequência, o colega Hélio. Bom, presidente, colegas, eu tenho tenho feito uma reflexão sobre esse problema, que é um grave problema, né, da nossa profissão, e, na minha avaliação, isso não envolve minoria, não. Acho que envolve, se não for a maioria, uma parcela significativa dos arquitetos, né? Assim, né, não só pela reação que houve, né, mas também pela percepção, particularmente, do que ocorre, particularmente, no Estado. Né. Só para trazer um dado aqui para os colegas, eu sou professor dessa disciplina na Estatal de Alagoas, Ética e Legislação Profissional. Eu fiz uma enquete com a minha turma, só que a coisa é séria, de alunos, e pedi exatamente o posicionamento sobre esse tema, né, e pedi para eles não se identificarem,
exatamente deixar bem à vontade para ser mais sincero, né? E não haver, mesmo depois de a gente ter trabalhado todo o código, discutido o código ponto a ponto, comentado, debatido, né? Eles estavam cientes, assim, são estudantes, assim, mais, eu diria assim, mais descompromissados, né, ainda com essa realidade, mas assim, eu fiquei muito surpreso com o resultado. 60% da turma é favorável e defende a reserva técnica. 40% é que é contra, né? Então, assim, mas assim, o fato de ser estudante, o fato de estar estudando esse tema, debatendo e conversando, né, e sendo esclarecido sobre assim, os problemas que esse tipo de atitude leva à avaliação da profissão, né, assim, as relações são antiéticas com a profissão, com os colegas e com o cliente, é um resultado assim, bastante significativo, isso comprovou essa minha desconfiança de que não é a minoria. Tá? Agora, assim, eu acho que essa campanha é o ponto de partida. Né? Acho que os colegas que me antecederam já tocaram em alguns pontos que eu acho fundamental. O primeiro é assim, a gente tem que pensar numa estratégia e aprofundar na estratégia de levar isso para as escolas. Né? Então, tem que levar isso para as escolas. Né? Ações dos estaduais junto às escolas, então, levar esse debate para as escolas. Os cursos de arquitetura que não têm essa disciplina, tem que ter. Né? É para um curso que tem, que se discute, que se debate, e ainda tem essa percepção, imagina aquele que não tem. Então, realmente, gera um nível de desinformação muito grande. Né? Segundo, é que os conselhos estaduais, a meu ver, eles precisam debater isso mais assim, intensamente com os profissionais. Esses seminários que o COL promove, dos estaduais, são seminários que envolvem um grupo muito restrito, né, de profissionais, conselheiros, enfim. Mas precisa levar para os profissionais, debater isso com os profissionais, dizer assim, cara a cara, né, quais são os problemas e aprofundar esse debate, né, com eles. E o terceiro é essa questão das lojas. Acho que é fundamental. Vou concluir só com nas lojas, existe uma relação entranhada entre os arquitetos e as lojas. Dizer que as lojas são contra, eu não acredito que não são contra coisa nenhuma. Pode ser que uma ou outra demonstre que se incomoda com isso. Mas, na prática, o que existe é uma relação assim, muito próxima. É como se um dependesse do outro. É uma relação... exatamente. Então, assim, a loja tem todo o interesse de manter isso, porque essas lojas... Não são só elas que praticam esse tipo de reserva técnica, mas é onde está a maioria, exatamente, nessa parte imobiliária, essa parte de decoração, que são produtos que têm uma grande margem, sabe, uma grande margem de lucro, e é onde se mais se desenvolve. Então, precisa trabalhar então, com essas lojas. Os estaduais, eu acho que a correspondência é um primeiro passo do CAU Brasil, mas tem que ter um trabalho do estadual junto a essas lojas, e junto exatamente essa promotoria de direito do consumidor, porque aí realmente faz com que elas pensem duas vezes em conceder. Né? Então, precisa atacar os dois flancos, os arquitetos que recebem e as lojas que fornecem esse tipo de prática. Então, é isso. Eu acho que é um trabalho que a gente não pode pensar que vai se resolver de uma hora para outra. Acho que é um trabalho de longo prazo, a campanha é o ponto de partida inicial, e que a gente tem que, então, ter um trabalho constante, permanente, a meu ver, atacando esses três pontos para que a gente consiga superar, né, esse problema que atinge a nossa profissão. Obrigado, Heitor. Pela ordem, colega Hélio, na sequência, o colega Anderson. Bom dia a todos. Eu, como provoquei esse tema, enfim, essa questão na reunião passada, não poderia deixar de me manifestar, né? Inclusive para colocar algumas coisas, esclarecer algumas coisas, o que me moveu a isso. Em primeiro lugar, não foi uma proposta de maneira alguma de recuo. Eu sou totalmente aderente à campanha e quero lembrar que, por ocasião daquele julgamento ético que tivemos aqui, eu fui um dos votos, né, foi voto por unanimidade, para a condenação da colega que agia de uma maneira efetivamente condenável nesse campo. Né.
Mas foi mais no sentido, e vejo que a coisa já repercutiu, tanto pelo fato de termos agora esse ponto de pauta, né, de temas de conjuntura, né, como a própria reflexão que, como a Alana adiantou, já se fez em torno da qualidade das peças produzidas. Porque isso foi, a minha preocupação foi gerada a partir de reuniões na Paraíba, tanto com lojistas, representantes de lojistas, na verdade, e arquitetos, né, uma série de colocações que realmente me levaram a perceber que precisa efetivamente eu não quero me alongar nesses pontos, eu até sugeri que se fizesse uma comissão, para que se tivesse tempo, né, e justamente tempo dedicado especificamente a isso, de conselheiros vindos de todas as comissões, para que realmente todas opinassem. Isso me veio também, inclusive, quando nós fizemos a reunião na ABEA, e houve uma certa... Não, desculpa, por ocasião da reunião da ABEA em Campinas, havia uma reunião da Comissão de Formação, de Educação e Formação, de Ensino e Formação, e a apresentação que houve das peças que seriam dirigidas aos estudantes, né, ao segmento estudantil, elas foram bastante mal recebidas por professores e com críticas muito interessantes a serem consideradas. Né? Então, essa reflexão que se fez das peças, eu só queria assim, meio que discordar ligeiramente da Lana, que na minha opinião, não se trata de tornar as peças mais elegantes ou mais palatáveis, mas de tornar elas mais eficazes mesmo. Né? Então, toda a minha intenção com essa provocação foi a de tornar a campanha mais efetiva e mais eficaz. Né? Eu vejo assim também, quer dizer, a campanha é irreversível e é um compromisso, é uma obrigação do CAL, vejo assim também, mas vejo que uma coisa que repercutiu bem mais forte até do que a campanha foi a condenação. Então, eu acho que até a campanha, ela deve, claro que de uma maneira, a não provocar mais celeuma, ela deve, inclusive, fazer uma coisa que o Haroldo colocou na manifestação dele, que é, de certa maneira, incentivar a denúncia, porque eu vejo aqui que muita gente diz é um caso assim, é um caso assado, mas isso não se torna denúncia. E o que aconteceu com aquele julgamento ético, né, o resultado, foi justamente o de um freio de arrumação extremamente importante. Né? Então, a minha colocação, quer dizer, eu continuo até insistindo na sugestão de que se forme uma comissão especial para isso, nesse sentido, né, de que a gente tenha um tempo de dedicação a esse assunto e que isso não se restringa somente à comissão de ética, apesar de que o assunto é fundamentalmente ético, né, mas não no sentido de desqualificar o papel nem o trabalho da comissão de ética, mas de ampliar e de tornar mais eficaz e mais abrangente essa campanha. Obrigado, Hélio. Pela ordem, colega Anderson, depois colega Geraldine. Bem, colegas, eu acho que o problema é maior do que a gente imagina. É muito maior do que a gente imagina. Essa é a minha opinião. Eu vou tentar concatenar aqui algumas ideias, talvez me fujam de um lado ou de outro, mas é uma convicção que tenho, e tenho conversado sobre esse assunto lá no Estado do Espírito Santo, que é um dos estados que está tendo uma reação importante por parte dos arquitetos que trabalham com arquitetura de interiores a respeito da campanha do CAL. Da campanha do CAL. Não efetivamente sobre o tema reserva técnica. Reserva técnica é um problema... ético, indiscutível, no meu ponto de vista, indiscutível. Não tem possibilidade de discussão sobre esse problema ser ético ou não. Para mim é ético, indiscutivelmente, porque ele não atenta contra o cliente, porque isso é fácil de resolver. Ele fala com o cliente que vai receber os 10% sobre a venda, o cliente aceita e está resolvido o problema ético com o cliente. Mas esse não é o problema. O problema é que, ao receber alguma quantia em troca de uma especificação, ele atenta contra a ética à profissão, e não ao seu cliente. E atenta contra a ética contra um colega que não o pratica.
coloca em xeque a responsabilidade e a certeza da correta especificação para o cliente. O cliente tem todo o direito de deitar a cabeça no travesseiro e dizer por que você me especificou isso e não aquilo. Né? Então, esse é um problema que atenta contra a profissão, não atenta contra o cliente. Atenta contra a profissão, e é por isso que eu acho que é um problema ético indiscutível. Só que tem outro problema gerado a partir desse, e esse é histórico, não é de agora, que é o problema econômico. A reserva técnica deixou de ser só um problema ético, na minha opinião. A reserva técnica é hoje um problema ético e é hoje um problema econômico que nós temos que enfrentar. Acho que não há enfrentamento possível por parte desse conselho somente pelo viés ético. Acho que esse conselho precisa se estruturar com discurso suficiente para enfrentar o problema econômico. E que problema econômico é esse? O problema econômico é que a grande maioria, sem medo de errar, a grande maioria dos escritórios de arquitetura no Brasil trabalha com arquitetura interiores. Sem medo de errar, essa grande maioria dos escritórios que trabalham com arquitetura interiores praticam a reserva técnica e esses valores são significativos no seu orçamento. Essa é a minha impressão. Essa é a minha convicção. Então, nós temos um problema econômico para ser enfrentado, além, efetivamente, do problema ético. Porque quando você chega para o colega e explica que ele está causando, eu gostaria de usar meus dois tempos, se possível, causando um problema ético, ele é capaz de entender. Ele é capaz de entender. O que ele não é capaz de entender é como é que ele resolve o problema econômico dele. Né? E não é falando se vira, porque aí é sermos ingênuos demais, né, de que se vira. Se vira, então vem me pegar. E aí eu quero ver a fiscalização para resolver isso num curto espaço de tempo, como nós estamos querendo fazer. Não é assim. Acho que nós temos três atores dentro desse processo da reserva técnica. Um deles é o colega arquiteto, do qual esse nós temos ascensão. O outro é o cliente, que é a sociedade, que contrata esse serviço. E outro é o lojista, que é quem paga o arquiteto essa reserva técnica, com anuência ou sem anuência da sociedade, do seu cliente. Acho que esses três atores, a campanha, ela foi feliz no momento em que ela decidiu abordar os três, mas está sendo infeliz na forma como está sendo abordada. Esta é a minha opinião. Está sendo infeliz na forma em como está sendo abordado. Acho que nós não saímos dessa se nós não combinarmos esse jogo com o lojista. Esse é o grande parceiro desta empreitada. Há um fluxo de recurso do cliente para o arquiteto quando paga o seu projeto. Há um fluxo de recurso do cliente para o lojista quando compra o seu produto. E há um fluxo de recurso do lojista para o arquiteto que o paga a reserva técnica. É esse fluxo de recurso entre o lojista e o arquiteto que tem que ser invertido. Nós temos que fazer o lojista inverter esse fluxo e devolvê-lo ao cliente, para que o cliente possa se sentir prestigiado ao ponto de estar sendo assessorado por um arquiteto e passando aí, assim, a remunerá-lo de forma adequada. Porque esse subterfúgio é o mais rápido, é o mais fácil que a categoria encontrou. E não encontrou agora, encontrou há muitos anos, meus colegas. Há muitos anos. Se nós estabelecermos uma estratégia de só ir atrás do colega arquiteto, essa estratégia está fadada a dar errada, na minha opinião. Ele é capaz de entender que esse é um problema ético. Ele é capaz de entender. O que ele não é capaz de entender é que a profissão do qual ele escolheu, achando que isso não era problema ético, agora está com um problema de fato econômico. E é isso que nós precisamos ter responsabilidade para enfrentar. Não estou aqui, de maneira alguma, fazendo qualquer apologia a cessar o processo contra este problema ético, que eu acho que é a grande virada que esse conselho está dando na profissão. A grande virada. Temos temas importantes e temos enfrentado esses temas importantes também. E tenho dito isso aos colegas, que só conseguem perceber esta empreitada do conselho como contra aos colegas arquitetos. Não é. Tenho feito um debate franco e aberto. No Espírito Santo,
Os colegas de arquitetos interiores estão se reunindo, estão discutindo, né, revisando a sua forma de ação, revisando a sua forma de atuação para com o mercado e para com os clientes. Esta é a notícia que eu gostaria de dar a esse conselho e acho que nós temos que enfrentar esse problema sobre esses três atores. Essa é a minha opinião, presidente. Obrigado, Anderson. Vamos lá, colega Geraldine, na sequência, colega Renato Nunes. Temos ainda inscritos os colegas Janot, Sunderland, Cássia e Napoleão, os que eu anotei. Celso. Manuel, está animado hoje. Eu queria fazer um registro aqui, Hélio, sobre a questão da manifestação dos professores, dos coordenadores, durante o evento da ABEA, onde foi apresentado a campanha. Depois disso, os colegas que se manifestaram, nós colocamos em contato direto com o pessoal da comunicação, que passassem todas as sugestões, as contribuições, sempre na perspectiva de avançarmos com a campanha. Isso foi passado diretamente para a equipe de comunicação para fazer os devidos ajustes. Então, esse passo nós fizemos já imediatamente ao evento. Desculpe, Geraldine. Obrigado, viu? Depois eu faço uma breve leitura aqui. Então, vamos lá. Colega Renato Nunes, na sequência, colega Janot. Eu deixei de mencionar um aspecto que me parece absolutamente oportuno em relação a esse assunto. Num seminário que foi de Teresina, lá pelas tantas, ficou bem claro que não havia divergência em relação à campanha. O que está faltando, talvez, foi pedido punição. Punição. Ela tem o sentido de exemplificar e marcar a posição do CAL. Aí eu me lembrei do seguinte, por acaso fui eu o conselheiro em São Paulo, que constatou, naquele processo, que havia documentação clara comprovando que tinha havido a cobrança daquela reserva. A denúncia do denunciante juntou uma série de e-mails. Então, pronto, está comprovado. Deu no que deu. Pensando nisso, eu sugeri, em Teresina, e parece-me que o pessoal do Paraná está adotando, em que, como elemento comprobatório da cobrança, está a própria publicidade que as empresas fazem na distribuição dos prêmios para os arquitetos. Quando isso é publicado, está ali. Então, o CAL tem o dever de ofício, através da fiscalização, de fazer uma notificação solicitando comparecimento para poder prestar declarações. Então, nós não temos que perder tempo mais. Nós vamos continuar nossa campanha educativa, promocional, lá o que for, mas a gente pode começar a tomar medidas concretas, objetivas, obrigatoriamente, porque, sabendo que houve o ilícito, nós não temos outra coisa a fazer, senão tomar providência. É isso. Obrigado, Renato. Colega Janot, na sequência, o colega Sunderland. Eu queria aproveitar aqui essa oportunidade para parabenizar a organização desse encontro agora por ter incluído esse tema que chama-se tema de conjuntura. Eu estava louco para ver isso, porque não é possível a gente ficar aqui só no reme-reme das questões burocráticas. Que coisa rica isso, nós estamos ouvindo a opinião de vários colegas sobre vários temas, nos aprofundando, que, a meu ver, esse é um dos papéis importantes do CAL. Ponto. Eu queria agora começar a falar dizendo que Anderson está ali em pé, que eu assino integralmente embaixo do que você falou. Não foi nada combinado, mas eu ia falar exatamente nessa linha, porque eu acho que essa campanha, primeiro,
Vamos associar as duas coisas, tema de conjuntura e o que o Anderson falou. Não existe melhor conjuntura política no momento do que essa. Para se tratar de questões que são éticas, de questões de exercício profissional, de questão de comissão, de questão de punição, uma série de coisas que estão rolando hoje no contexto, na conjuntura do país, do mundo. Que, na verdade, isso, de fato, Anderson, não é apenas uma questão ética, e sim é um problema econômico, é uma lógica de mercado, e que eu acho que a gente tem que tratar, Haroldo, principalmente quando você disse que trouxe à tona nos seus debates, nas suas entrevistas, outras profissões, eu acho que é isso que vem fortalecer-nos. Quando nós associarmos as outras profissões, principalmente medicina, principalmente farmácia, principalmente fornecimento de materiais de laboratório, todos nós estamos sabendo que isso é uma questão de conjuntura política quase que mundial. E é a hora de, na nossa campanha, nós agregarmos. Quanto mais nós conseguirmos agregar, e eu acho que você conseguiu em parte isso, pelo que você relatou do TCU, outras entidades, outros conselhos, isso vai ser ótimo perante a opinião pública. Por quê? Eu acho que, nesse momento, quando a gente pensa, você tem três coisas. Você tem a ética, mas também tem a punição. Agora, eu acho que ética, punição e outras coisas, neste momento, agregando todos esses fatores, é a questão da conscientização. E a conscientização, o cara sente na pele, como o Anderson colocou. Quando o indivíduo entender, olha o nosso exemplo, você acabou hoje de comentar a questão da ciclovia que caiu lá no Rio. Essa é uma questão que está associada a isso, não quero dizer diretamente que tem uma questão de comissão, outras coisas, mas é isso, como que esta questão da tal da reserva técnica, ou melhor, que a comissão, que não está só ligada a lojistas, está ligada a todo o arco profissional que nós atuamos, como isso influencia no resultado da obra. E acredito que o próprio estatuto do projeto básico é resultado disso, porque através desse maldito projeto básico é que está se conseguindo promover todas essas questões que inclusive absorvem com comissões, com outras coisas, com menor preço, e está afetando diretamente o exercício profissional. Eu acho que é nesse caso, são todos esses exemplos, a conjuntura mundial, nacional e mundial, nos favorece na defesa disso. Agora, é uma questão, a meu ver, tudo bem que tem a ética, tem a punição, tem tudo que pode estar acontecendo, paralelamente, com todos os problemas de fiscalização, até que o Anderson levantou. Mas eu acho que o momento, Haroldo, colegas aqui do plenário, não poderia ter sido melhor para que a gente possa abordar, junto a outros conselhos, a outras entidades, essa questão da conscientização com relação à comissão. Não ter medo de falar comissão, comissão espúria, que está sendo feito e deturpando em prejuízo não só da sociedade, mas também vitimizando pessoas inocentes, como aconteceu agora nessa queda e outras tantas. Então, eu acho, finalizando, pediria mesmo que eu acho que deve ser que a nossa campanha fique atenta e busque essa aproximação com outras entidades para que seja um projeto quase nacional em torno da defesa e combate à questão da imoralidade, que é essa questão da comissão. Obrigado. Obrigado, Janu. Antes de continuar aqui, eu peço licença aos que estão inscritos, para um pequeno parênteses aqui sobre essa generalização. Esse tipo de marginalidade acontece em várias profissões, então nós temos que agir junto a todas elas. Inclusive junto ao poder eclesiástico, eu fiquei sabendo ontem. Um jovem jornalista do Estado de São Paulo, né, dizendo que no dia do casamento dele, ele acabou brigando com o padre depois na sacristia, porque ele descobriu que o padre estava cobrando uma propina
do florista, do fornecedor de salgadinho, do tapete vermelho, pegando um pequeno percentual de cada um. E ele acabou brigando, no dia do casamento dele, brigando com ele. Então, vamos atuar também junto ao poder eclesiástico para acabar com ele. Me veio a lembrança assim, esse registro. Então, vamos lá. Temos os colegas Sunderland, Cássia, Napoleão, Celso, Tostes e Manuel. Colega Sunderland, por favor, na sequência, colega Cássia. Alô. Eu também acompanho as palavras do colega Janot, do Anderson, em relação que tem a questão econômica, tem a questão da conjuntura, né, que precisa dessa união entre os outros conselhos, né, não só o CAL agindo de forma única e isolada só em relação aos arquitetos, mas com certeza com outros conselhos, outras entidades, isso com certeza vai trazer mais força e vai se olhar de uma forma mais diferente em relação a essa questão. Mas isso, como já falou, né, o próprio padre, né, que é só um eclesiástico pedindo propina, mas acontece, eu como conselheiro também eu sofro muito em relação por defender essa causa de não receber reserva técnica. Eu explico para o cliente o que acontece nas lojas, eu explico para ele o que é reserva técnica. E agora, recentemente, uma cliente entrou em contato comigo, já tinha feito projeto para ela muito tempo atrás, e ela queria que eu executasse a obra dela. Estou com um parceiro engenheiro, tenho o meu sócio que é arquiteto também, e a gente definiu, fez um orçamento, tudo de acordo com os projetos, com os valores legais, bons, para o escritório poder estar funcionando, os acompanhamentos, salário mínimo profissional, e simplesmente a cliente não aceitou, preferiu pegar de um outro colega, de um outro escritório, que deu um preço bem mais barato, porque eu já sabia que o escritório ia dar mais barato, então a gente sofre muito por essa questão e a gente vê, fica de uma forma meio triste, vê que a gente tenta fazer uma coisa correta e o mercado acaba transformando aquilo que é errado em uma coisa correta de praxe do mercado. Né? Vários lojistas já falaram para mim, vários, que não aguentam mais reserva técnica, mas se não houver uma ação dos CAUs estaduais junto com esses lojistas, eles vão continuar dando reserva técnica, comissão ou propina, o que for, porque eles não querem ter prejuízo. Há uma loja lá, no caso de Teresina, até contei para o Renato uma vez conversando, que ela decidiu de uma hora para outra que não ia dar reserva técnica para profissionais arquitetos. Diz que só ia dar só para os clientes que iam ganhar esse benefício. Simplesmente essa loja fechou, porque não conseguiu, porque os arquitetos deixaram de levar os projetos para essa loja. Então é uma coisa tão entranhada, se não for uma ação conjunta entre todos os lojistas, igual como o Napoleão lá em Teresina falou, acho que foi o Napoleão que falou o exemplo de uma cidade no interior, que o prefeito, acho que foi o prefeito, foi o Napoleão, que falou com todos os lojistas para poder tirar todas aquelas marquises, aquela poluição visual das lojas. Né? Todos combinaram que acompanharia a decisão de todos. E se não acontecer, se um carro estadual tomar uma ação junto com os lojistas e um lojista só deixar de tomar aquela ação, praticamente desmoronando toda a estrutura que a gente está defendendo. É só uma questão que tem muito caminho para a gente ir para frente, né? O começo, que quando eu era estudante, estou terminando, quando eu era estudante eu não, e também recém-formado, até porque eu trabalhei numa loja de venda de móveis, né? Até faliu uma grande loja de cadeiras no começo da minha carreira, e para mim no começo era uma coisa normal. Depois, junto com o CAL, praticamente mostrou esse novo horizonte que eu não tinha. Então, é uma coisa que já vem já de berço, né? Dentro da faculdade, já vem estimulado. A gente vê os arquitetos nas capas de revistas, nas viagens. E para um estudante, no meu tempo, era coisa normal. Hoje eu tenho uma visão totalmente diferente. Mas foi uma coisa que foi trabalhada dentro do CAL e com certeza está botando uma nova comunicação em relação ao que é reserva técnica, a questão ética, né, com os outros profissionais. Mas é uma batalha, eu apoio a campanha, claro que tem que ser suas adequações, mas vamos em frente, voltar para trás não dá certo não, é ir para frente. Obrigado, Sunderland. Colega Cássia, desculpe, colega Cássia, na sequência, colega Napoleão, depois Celso, Tocha, Manuel, Hélio e Ronaldo. Permita só desculpa.
discordar do professor Janot e do Anderson quando coloca essa questão econômica. Eu sei que a gente vive um momento econômico difícil, mas a questão de reserva tem 30 anos, né? Logicamente que o nosso país tem... Eu tenho 30 anos de formada e eu estou esperando ele melhorar. Então, de repente, essa questão econômica perpassa esses 30 anos. É difícil viver sem reserva? É. Dificílimo. Né? E ontem mesmo, anteontem, eu estou lembrando aí do colega Sanderlan, eu fiz várias simulações aqui na tabela do... Nossa, né, do CAL, e vi e observei que, logicamente, um colega que é autônomo, que ele não tem escritório, que ele não tem custos, ele vai ter o projeto dele, o valor mais barato, porque ele tem como trabalhar, né, aquelas variáveis. Né? Então, eu cheguei a uma conclusão ontem, conversando com um colega lá em Cuiabá, aliás, com um colega, conversando com o presidente Wilson, né, por telefone, do CAL-MT, eu falei assim... E aí nós tocamos na tabela, né? Eu falei, Wilson, o negócio é o seguinte, eu tenho escritório. E eu fiz lá a simulação, eu vi que está realmente, não é que está alto. Aquilo ali, que está o preço, é um justo, né? Eu tirei algumas variáveis dali, mas eu tenho escritório, eu pago isso, parará. Mas só que no momento atual, pelas questões econômicas, aí eu entro com as questões econômicas, se eu tiver que retirar, não é gordura, mas as questões ligadas a meu escritório, eu só não posso tirar a questão de nota, né, fiscal, de impostos, que esse eu não tenho como pagar. E cobrar, mais ou menos, como uma pessoa que não tem, eu vou estar sabendo que eu estou passando por um momento que eu estou só mantendo o meu escritório, que eu não estou tendo lucro, mas que eu tenho que trabalhar para me manter. Né? Então, isso é legal quando você vê na tabela. Então, eu discordo. Agora, realmente, gente, é muito, não vou dizer doído, mas é que nem eu também conversando com outro colega meu, ele disse assim, Cássia, é difícil pegar projeto. Né? Aí eu pego um, aí eu vou numa cozinha, aí o meu cliente fecha 100 mil, é duro, quando eu saio dali e sei que eu não posso ganhar os 10 mil de comissão. Né? Isso faz falta no escritório dele? Faz. E faz falta no meu também. E esses 10 deveriam estar no meu preço de projeto? Sim. Então, eu acredito que duas coisas têm que caminhar juntos. Tanto a campanha contra a reserva técnica, como uma campanha de valorização da nossa profissão. Né? Porque ainda existe muita confusão. Também vou ocupar meus dois tempos. Inclusive com a tabela de honorários. Lá em Mato Grosso, por exemplo, partindo de um conselheiro do CAL Mato Grosso e de uma associação que foi criada, que eu não descobri ainda o nome dela, só a sigla, que eu acho que não é só de arquitetos, se não me engano é ASPA, acho que é de profissional autônomo, sei lá, eles estão fazendo uma nova tabela, e baseada até numa tabela boa, que eu até usei há anos atrás, que era uma tabela do IAB de São Paulo. Né? E só que, chovendo no molhado, porque... Eu conheço aquela tabela do IAB de São Paulo, e ali tudo que está naquela tabela do IAB de São Paulo, de grau de complexidade, de tudo aquilo, está na tabela hoje, né, aprovada pelas entidades, inclusive o IAB, que é parte do CEAL. Então, eu vejo ainda uma grande confusão no mercado, nos arquitetos. Né? A gente está meio assim que assustado com muita coisa. Quem recebia reserva? Porque, vamos separar também, tem pessoas que recebiam reserva, mas que não colocavam isso como uma questão primordial do seu arquiteto, do seu escritório, e que hoje pararam, e que estão com dificuldade de continuar no mercado, por questões econômicas do país inteiro, mas não é só na profissão de arquitetura. Né? Então, eu não gostaria de justificar a questão de recebimento de reserva técnica com a questão do momento econômico. Acho que são duas coisas distintas. Agora, que a nossa profissão tem que ser melhor valorizada para que eu consiga suprir as necessidades do meu escritório e a minha pessoal, sim. E isso é difícil? Sim. Não é? É que nem o presidente acabou de falar. Imagina, se isso está dentro já, a cobrança é tão normal que está dentro de um padre, na hora de um casamento, nós não vamos conseguir, como o colega Renato falou,
em 3, 6, nem talvez em 10 anos, reverter esse processo. Inclusive, reverter o processo de valorização do nosso trabalho. Mas nós estamos num caminho de construção. E que se a gente não acreditar nele e não for para frente, eu, sinceramente, não sei nem o que eu estou fazendo aqui. Então, eu sou esperançosa, eu sou confiante, eu acredito que nada é definitivo, que rumos são readequados, né? É, só existe uma coisa que não tem volta, que é a morte. O resto, a gente tem que ir, sim, lutando, botando cara a tapa. E, certamente, nós vamos colher lá na frente isso, e de uma forma muito melhor. Eu acho que o nosso conselho está saindo na frente, e isso me dá orgulho. Eu tenho orgulho disso. Tenho orgulho de saber que nós estamos aí tentando melhorar uma situação que já está colocada como tão normal e que, para mim, não é. Obrigada. Obrigado, Cássia. Colega Napoleão, na sequência, colega Celso. Mal comecei. Desculpe. Mal comecei. Bom, eu queria tratar essa questão a partir de uma coisa que eu acho que precede, que eu diria que é um paradoxo do Conselho, né? O Conselho Profissional, como a lei nos estabeleceu e outros conselhos, ele tem um paradoxo inicial, porque ele é uma autarquia que tem a função de regulamentar e fiscalizar uma profissão, mas, ao mesmo tempo, ele é um conselho composto de conselheiros eleitos. E um eleito, geralmente, a ideia é que ele vai representar um determinado grupo, né? Ou os interesses daquele grupo. Então, isso é um paradoxo, porque o conselheiro não representa aqui os arquitetos. O conselheiro está aqui, e nos estaduais, para fiscalizar e regulamentar estes profissionais a serviço do interesse republicano. Então, eu sou mais republicano do que democrata, para falar a verdade, nesse sentido, né? Então, quer dizer, essa ideia da democratização do debate faz sentido, até o momento que isso não fira, quer dizer, o que a lei nos obriga a fazer. A lei nos obriga a fazer. Nós estamos aqui porque acreditamos nas instituições. E a instituição que nós estamos aqui é uma autarquia. Então, não cabe a um DETRAN ficar considerando que existe um problema dos motoristas que não têm carteira porque eles têm dificuldade econômica. Ou criou-se um fato econômico. Esse é um problema do motorista que não tem carteira, que não pagou a multa, né? Mas ao DETRAN não cabe contemporizar sobre esta circunstância, né? Porque o DETRAN não foi eleito para representar os motoristas, né? O DETRAN está aqui. Então, dessa maneira, nós temos que nos encarar também a nossa situação. Nós não podemos contemporizar sobre circunstâncias históricas, socioeconômicas, que diz respeito à situação em que se encontra a profissão, ou a remuneração dos colegas, sejam quem sejam esses colegas, e vivam como eles têm que viver. Há um parâmetro necessário, regulamentar, que tem que ser cumprido, esse parâmetro é ético. E a nossa obrigação é defender isso, ao interesse público, republicano. O interesse público vai além do interesse das pessoas, né? Então, essa, para mim, é a premissa básica, que nós não podemos abrir mão, né? Independentemente das consequências, digamos, eleitorais que isso possa ter, né? Porque a gente sabe que é uma campanha antipática, né? E eu, pelo menos, não estou muito preocupado, não. Mas é preocupante sempre, né? Para quem quer se eleger ou se reeleger, alguma coisa. Agora, nós precisamos encarar essa obrigação como uma obrigação nossa. Não há jeito, não há saída de não ser assim. Não é? Mesmo sendo uma campanha antipática. Então, nesse sentido, a diferença que eu vejo do quadro geral das profissões, que já foi constatado aqui por diversas pessoas, que é lamentável, e o nosso, é que na nossa profissão, a baixa autoestima profissional, como dizia Miguel Pereira, é tão acentuada que ainda se divulga em outdoor e em propaganda publicitária que se ganhou propina. Né? Então, as pessoas saem sorridentes em fotografias, pousando para a fotografia, como se isso fosse um grande mérito. Então, isso é pior do que a situação de outras profissões. Por isso que um comentarista do Código de Ética dos Médicos
ter a ousadia de citar os arquitetos como mau exemplo. Como se ninguém soubesse que saiu em programa de televisão nacional, em horário nobre, o escândalo da medicina. Mas isso, como é feito de maneira discreta, né, e corporativamente esses conselhos profissionais não atuam nesse sentido, não conheço nenhum deles que faça nada, a não ser o nosso, a não ser o nosso que está agindo de maneira republicana, está colocando, inclusive, em risco a sua, digamos assim, representação democrática, digamos, né? Mas agora nós temos que ter, exercer uma certa autoridade. Não é um autoritarismo, mas essa autoridade pública tem que ser cumprida. É uma instituição, para mantermos a instituição. Agora, tudo no Brasil conspira contra as instituições. Isso é um fato. Tudo nesse país conspira para o descrédito das instituições, né, e da própria ordem republicana, infelizmente. Mas nós estamos aqui cumprindo nosso papel e eu acho que esse conselho merece mérito por isso. Merece muita coisa. É isso. Obrigado, Napoleão. Vamos lá. Pela ordem, colega Celso, na sequência, o colega Tostes. Lembrar de acionar o relógio ali, tá? Por favor. Muito obrigado pelos cumprimentos. Um grande abraço aos colegas e grandes beijos com as mulheres pelo meu aniversário. Hoje é meu dia. Companheiros, na verdade, quem começou o primeiro passo em relação a uma organização instituída no país foi justamente o Moro. Se nós quisermos saber alguma coisa, é só ir lá perguntar para ele. Ele, na investigação, está colocando quem contratou e o contratado na cadeia. Nesse meio, existe exatamente o que nós estamos discutindo aqui. Parece-me que há uma consciência nacional de que temos que mudar rapidamente essa questão. Já começamos a ter, entre nós, arquitetos, serem prejudicados por outros arquitetos. Isso já é o cúmulo, né? Havia um tempo que, está certo, ficava lá só prejudicado o proprietário. Mas não, agora não. Agora está prejudicado é todo mundo. Todo mundo está errado. Como consertar isso? É uma sugestão, pode ser até engraçada, mas o Moro está conseguindo ajustar essa questão. Em todas as áreas existem essas negociatas, existe isso que o Anderson falou, a quem disse na área da medicina, na área das paróquias, né? Existe isso. Nós estamos realmente chegando no fundo do poço. Não é possível ficarmos de braços cruzados e termos a inteligência suficiente de se reunidos, vamos chegar a uma questão de um contra-ataque a essa situação. Era isso. Celso, presidente, Celso concede uma parte? Pois não. Presidente, eu só queria conseguir pegar aquele texto e como denigre nossa profissão, que diz a si mesmo, lá no... do medicina. Há de se entender que o CRM procura afastar a medicina e o médico do usual procedimento que prevalece às incontáveis profissões. Quem nunca viu um arquiteto, guia de turismo ou um cerimonialista ser remunerado pelo cliente e ainda receber caixinha? Simplesmente por ter levado o seu cliente para determinado local. Alguns acham isso até normal. E recebe a comissão às claras. Outro, mais discreto, recebe o seu às escondidas. Esse é o texto. Isso mesmo. Obrigado, Celso, colega Luiz Afonso. Pela ordem, colega Tostes, na sequência, o colega Manuel.
Alô. Pessoal do som. Ali. Alô. Oi. Bom dia a todos. Parabéns ao conselheiro Celso pelo dia de hoje. Bom, eu fiz algumas anotações aqui da intervenção de vários colegas, mas eu queria lembrar que essa questão ética, ela é de fato da sociedade. Vou dar um exemplo. Eu fui convocado por uma juíza federal, agora recente no meu estado, para uma audiência pública de conciliação envolvendo vários entes. E um dos motivos era porque ninguém confiava na Prefeitura Municipal de Oiapoque, na fronteira. Então, aquilo, para mim, era um claro exemplo de grande dificuldade que o país atravessa em relação à crise de confiabilidade entre as instituições e que passa, efetivamente, por pessoas. Então, isso mostra o quanto nós estamos envolvidos nesse tema profundo. E, de fato, nada justifica o fato do sujeito que, quando ele comete uma infração, ele prejudica terceiros, nesse caso, outros arquitetos ou o próprio cliente. Na comissão de exercício profissional, eu fiquei encarregado de estudar a Resolução 21, que é o grupo de atividades ligadas às atribuições profissionais, e num cruzamento de dados, já fartamente colocado aqui no Conselho, quando você vai verificar o número de RRTs emitidas desde que o CAL foi implantado, elas se concentram em projeto de arquitetura e execução. E quando você vai olhar os demais grupos de atividade da Resolução 21, são muito poucas as RRTs que têm emitidas sobre isso. Eu estou me referindo a esse aspecto porque ela é um fator muito importante no desenvolvimento do exercício da profissão do arquiteto e urbanista, e que, de fato, isso precisa ser trabalhado através de diversas estratégias para ser desenvolvido. Inclusive, a resistência daqueles setores, por exemplo, do grupo de atividades ligado à área do ensino, para que eles possam produzir. Mas tem uma coisa importante nesse processo da discussão de natureza ética, que ela passa, no meu entendimento, e algumas já se está fazendo no estado da Amapá, que é assim: nós temos que envolver nessa discussão não é só os comerciantes e lojistas, mas aqueles que estão acima deles. Por exemplo, FIAP, PROCON, FEComércio, SEBRAE, todas essas instituições onde as empresas, de alguma forma, elas estão relacionadas, deve existir um processo de cooperação para se começar a discutir esse sistema de natureza ética. Porque isso, de certa forma, vai auxiliar e muito nesse processo. Um outro exemplo que nós estamos lidando agora, como todos, então a gente vai usar o segundo momento, que é relacionado aos novos projetos pedagógicos de cursos de arquitetura. E na minha avaliação, eles não devem ficar restritos a uma disciplina de ética. Eles têm que estar constantes em toda a estrutura do projeto. E agora, numa reformulação do nosso projeto na Universidade Federal do Amapá, se considerou um capítulo do projeto pedagógico completo a questão de natureza ética, presidente. Por quê? Porque se você for só ver o teor numa disciplina, você vai desconsiderar que em toda a estrutura da formação pedagógica e profissional do sujeito, a ética está presente. Então, se ela está presente, é necessário que ele entenda que todas as atitudes dele são ética. Olha, está se discutindo aqui o tema, mas vamos lembrar, como foi que os portugueses chegaram no Brasil? Já falando de reserva técnica com os índios, dando escova, pente, cadeado, tudo quanto é tipo de situação adversa, foram colocadas lá na discussão das terras. Então, esse propósito entranhado na cultura brasileira nos leva a refletir profundamente sobre isso e ver quais as estratégias que serão adotadas com essa finalidade. Olha, eu queria lembrar de uma coisa muito importante,
que as questões de natureza ética começam na base da família, na formação do ser. E aí ele vai para a escola e começa a se aperfeiçoar. Então, tudo que ele é o retrato disso. Mas lembrar que todos os futuros profissionais da área de arquitetura e urbanismo fazem um juramento ético quando se formam. E isso é importante para todos nós, para que a gente possa compreender esses efeitos. Então, o tema ele é... E só para fechar, dizer o seguinte, o CAL tem 4 anos e... Não, 5 anos já, né? 5 anos e tal. E é verdade. Então, isso é uma coisa que nos leva a pensar o seguinte, que já é um avanço muito grande, penso eu, no debate, nas questões, nas referências que nos levam a esse propósito. Mas dizer assim, mesmo que a pessoa ela viva sob situações de dificuldade, nada justifique que ele prejudique a terceiros para se beneficiar ou tirar algum ganho. Obrigado. Obrigado, Tochas. Colega Manuel, na sequência, colega Hélio. Alô? Alô? Bom, está na hora do almoço, mas eu quero dizer bom dia a todos e a todas, caros conselheiros. Bom, em primeiro lugar, gostaria de parabenizar o presidente Haroldo por essa iniciativa, que eu acho realmente muito interessante e produtiva, vendo aqui já essa discussão junto aos colegas. Na sequência, eu gostaria de, não sei se é o momento, mas gostaria de deixar registrado sobre um próximo tema, que é a norma de desempenho, número NBR número 15575, que eu acho que isso está aí também. Os colegas, estava recebendo agora aqui umas mensagens, já está tendo dúvida entre colegas, e eu acho interessante ser discutido. Um outro tema, já para o terceiro tema, é com relação àqueles profissionais que recolhem aquele número excessivo de RRT, de se nós podíamos discutir um limite, né? Não sei se seria um limite, mas alguma coisa que pudesse sair desse plenário, uma discussão, para que nós pudéssemos colocar, né, uma regulamentação nessas ações. Eu gostaria de falar aqui, eu vou falar do meu Paraná, mas, mais uma vez, nós estamos tendo a iniciativa no Paraná, que junto aos formandos da colação de grau, nós estamos entregando uma pasta como essa, com uma carta dando as boas-vindas a esse formando, e juntamente com a cópia do nosso código de ética e as nossas atribuições profissionais, né, que os nossos profissionais temos que respeitá-la. E uma agenda também com esse código de obra, código de ética impresso nessa agenda. Então, não é uma atitude, talvez, muito abrangente, mas partindo de dentro dessa iniciativa, né, desse profissional saindo no mercado, eu acredito que o que ele talvez aprendeu nos 5 anos dentro da faculdade, da academia, ele pudesse refletir um pouquinho a respeito que existe uma norma, né, existe uma lei, na qual ele vai ter que pensar um pouco na hora que estiver praticando essa profissão em atendimento ao cliente. A outra sugestão é essa ação que o Paraná que fez e está sendo feita através do que foi levado em Teresina, no seminário, né, da ética, que o Ronaldo levou, acho que foi uma contribuição bacana com relação aos lojistas, e que isso não fosse uma situação isolada, né, que isso fosse compilado, né, com mais reuniões, na sugestão do Tostes também, né, que disse que tem que ser também
em outros segmentos, né, não só lojista, mas em outros segmentos também, que isso pudesse sair uma matriz que pudesse, todos os CAU pudessem ter essa iniciativa de colocar em prática, né, para não sair, igual o Sanderna falou, com a visão de um jeito e de outro, né, que pudesse ser um negócio mais sistemático. A discussão... Tá. Eu só gostaria que aqui a gente frisa médico, frisou o arquiteto. É rapidinho, é só a parte de engenharia agora. Tive uma conversa com uma fornecedora de granito, estava necessitando na reforma da minha casa de uma pingadeira e tal, e logo aos 100 metros da minha casa estava se fazendo uma grande escola. E ela disse que o seguinte, que... E aí eu falei que nós estamos fazendo uma campanha quanto à reserva técnica e tal, tal. E eu falei, nossa, Manuel, precisa falar para o pessoal da obra ali, da engenharia, porque o comprador da obra, vou conversar com ele agora, disse que eles cobram de 5% a 30% dos materiais que envolvem na obra. E tem que passar pelo comprador, é o comprador que define. Então, isso não está... no padre, não está na paróquia, não está, tá sistematizado em tudo, né? Então, eu acho que o momento é oportuno, né, com a campanha, não sou favorável à campanha, mas... E dizer que a gente, nos reunindo e montando isso num conjunto, podemos surtir mais efeito nesse avanço contra essa prática ilegal. Obrigado. Obrigado, Manuel. Colega Hélio, na sequência, colega Ronaldo Lima. Olha, eu devo ser breve. É o seguinte, o que eu vi aqui, né, quer dizer, todo o conjunto de sugestões, de problematizações que foram feitas, né, demonstrou a complexidade do problema. Né. O Janô fez sugestões, Anderson trouxe uma problematização interessante, Cássia também fez algumas questões polêmicas, né, complexas e tal. Tostes adiantou uma coisa interessante sobre a questão das estratégias, né? E aí o que eu resumo é o seguinte: eu acho que fica claro, né? Isso nunca tive dúvida disso, não precisaria desse debate para concluir que a nossa postura é contra essa prática, né? O que está em questão aqui é a estratégia de combate, né? Sendo assim, e foi justamente isso que me motivou, tendo em vista o que eu vi, o que eu percebi, tanto nas reuniões que eu participei, como nos debates aqui, e no próprio debate da última plenária, quando eu fiz essa sugestão, né, o que eu percebi, então, o que me moveu a fazer a proposta de uma comissão de especial para tratar desse problema, para indicar, trazer elementos, criar um arcabouço, quer dizer, que sirva, né, para traçar uma estratégia, tanto publicitária como de uma maneira geral, para o sistema, né, CAU, né, a nível nacional, né, se colocar diante dessa questão. Eu acho que tem várias coisas que a gente deve considerar, inclusive algumas evoluções da profissão frente, e que são estranhas à minha geração, né, que tratava, quando estava conversando com o Rizal, ela dizia que a gente desenhava detalhes, só não desenhava de madeira, só não desenhava o caminho do cupim, né, porque esse é bem difícil de prever. Mas, de fato, hoje as coisas se dão de outra maneira, inclusive algumas colocações que eu percebi disso foi nessas reuniões com os mais jovens. Né. Eu também estudei algumas coisas na minha formação de pós-graduação e vejo que tem transformações da profissão, né, como externalizações de parte do projeto em função da industrialização, né, da indústria de componentes analógicos, etc., etc. Há uma série de demandas que não estão sendo percebidas, inclusive, como espaços de trabalho do arquiteto. Né. Então, em vista disso tudo, eu continuo com a minha proposta de formação de uma comissão. Não sei se nesse momento, viu, presidente, se aqui nós podemos deliberar isso, né, mas eu gostaria de saber, finalmente, qual é o entendimento do plenário sobre a formação dessa comissão, se, de fato, ela é pertinente ou se ela não é pertinente. E a gente dá prosseguimento a partir disso, porque eu acho que uma discussão complexa, como ela se mostrou, ela não pode ser resolvida no plenário.
né, num tempo desse que nós tivemos. É isso. É, eu tinha anotado já aqui, Hélio. Encaminhar. Eu tinha anotado para responder. Né? Mas, naturalmente, o plenário delibera. Eu estou aguardando ouvir a todos. Né? No final, vou fazer um breve comentário aqui, antes da gente sair para almoçar. Já são 12:25, temos ainda 3 inscritos. E, no final, eu faço um comentário sobre algumas das sugestões. 4 inscritos. Né? 5. Colega Ronaldo Lima, na sequência, colega Anderson. Bom dia ou boa tarde, conselheiros. O Hélio me economizou bastante, porque praticamente o que eu ia falar é exatamente a fala dele, mas eu quero aproveitar a oportunidade para reforçar algumas questões que eu considero de extrema importância nessa construção. Acredito que a comissão temporária seja, sim, necessária para tratar disso com bastante objetividade, ainda que ela demande para as demais comissões, ações que são determinantes, e em especial nesse contexto econômico, e vamos fazer distinção sobre isso, né? Não é economia, tá certo? É o contexto econômico que vivemos, que leva as pessoas ao desemprego, que leva as indústrias à recessão, que leva a incremento da criminalidade e a ações como essas, né, que nós temos todos clareza que não se trata de buscar alternativa para a prática que claramente já está determinada como desvio ético. Em Santa Catarina, nós começamos, dentro dessa preocupação de que o profissional não recebe, ou a maioria não recebe, formação na área de gestão, capacitação dentro da sua formação para que seja gestor do seu negócio, e a maioria se desenvolve profissionalmente como autônomo, né? Nós buscamos algumas ações em parceria com o SEBRAE, por exemplo, inicialmente, para que o profissional pudesse receber formação e conhecimento a respeito da organização do seu negócio, um plano de negócio, por exemplo. E essas ações, nessa nova gestão, estão tendo continuidade, onde os profissionais estão vendo outras questões, aonde leva, por exemplo, a entendimento sobre tabela de honorários, sobre o custo da sua operação, do seu negócio, a tabela, a aplicação simplesmente da tabela, não é necessariamente possível a todos. Há uma questão de custo, sim. Nós temos proporções e tamanhos de negócios diferentes, e isso precisa ser particularizado para que a pessoa não trabalhe, obviamente, no negativo, que ela se banque, se pague o seu serviço e ela tenha lucro. Então, eu acredito que visualizar, vislumbrar, discutir, apresentar alternativas para que a pessoa entenda, e é importante que ela tenha, que o profissional saiba que a questão da reserva técnica é problemática, mas há um interesse, uma preocupação do seu conselho em não penalizá-lo com isso, mas de buscar a solução para que ele possa exercer profissionalmente e eticamente a sua atividade, é determinante, é importante, e eu penso que nós devemos sair daqui com essa formação, com essa indicação de formação de uma comissão específica para isso. Obrigado. Obrigado, Ronaldo. Colega Anderson, na sequência, colega Risale. Bem, assim, Cássia, por favor, eu não... É óbvio que eu não estou aqui falando do problema econômico do país. Óbvio que eu não estou falando do problema econômico do país. Eu estou falando de sustentabilidade financeira. É óbvio. Perdoa, mas acho que você não me entendeu. Segundo, eu não estou justificando a falta ética, efetivamente, pelos recursos financeiros que os arquitetos poderiam advir disso. Não estou trocando efetivamente uma coisa pela outra. É óbvio que não. O que eu estou dizendo é que a minha impressão que o recebimento financeiro do que o RT proporciona é a principal causa do arquiteto estar faltando com a ética. É isso que eu estou dizendo. E não adianta atacar o flanco somente do arquiteto pela ética. Tem que atacar o flanco de quem efetivamente paga. Como é que cessa o pagamento desse recurso? Porque esse é o nosso grande problema, porque, do contrário, nós estaríamos aqui afirmando que os colegas recebem o RT por mau caratismo, porque querem receber, independente se vão receber ou não,
se isso proporciona ou não tranquilidade financeira para ele. Né? Nós estaríamos afirmando isso aos nossos colegas. Acho que o nosso alvo é a questão financeira, sim. Isso nos leva ao lojista, às indústrias, a um pacto com esse setor da sociedade para que a gente consiga efetivamente resolver esse problema. Do contrário, nós vamos continuar sendo mal interpretados com campanhas em que dizem duas coisas, interpretam-se duas coisas no que está sendo escrito. Do contrário, é isso que nós estamos fadados a ser. O que eu estou propondo é uma reflexão objetiva sobre o problema. Do contrário, vamos fiscalizar. Está na lei, está no Código de Ética, vamos só fiscalizar e vamos ver onde vai dar. Ou nós compreendemos do que nós estamos tratando, qual é efetivamente o problema dos colegas estarem faltando com a ética, por que eles recebem recursos financeiros? É porque eles querem receber? Ou será que é porque eles necessitam receber? E é que a profissão efetivamente, essa prática está dando essa condição a ele. Por que não mostramos o outro lado e não atacamos a essa outra posição? É isso que eu estou querendo dizer. Não podemos ter uma visão romântica sobre esse assunto. Para de receber e ponto. No meu entendimento, isso não funcionará. Sendo bem claro e objetivo, no meu entendimento, isso não funcionará. E não há campanha que dê conta disso. Vamos lá. Colega Rizali, na sequência, colega Wellington. Presidente, colegas, estão vendo, tá ligado? Duas coisas. Primeiro, uma preocupação e, em seguida, uma complementação, uma informação. A preocupação vem a partir da última reunião da Comissão de Ensino que eu participei no Rio. Acho que Leonardo lembra. Leonardo estava apresentando a ideia dessa campanha. E eu, além de me considerar na hora, com os meus comentários, uma chata, eu disse a ele que, falei para toda a comissão, que essa campanha, as reformulações a partir dos comentários, deveriam passar por pessoas mais chatas, para que se colocasse na posição de quem está lá fora, de quem vai receber essa informação, sob o risco de a campanha ser uma coisa muito boa para o Conselho ou ser um ponto de crítica não muito boa por quem está do outro lado. E aí fiz comentários com relação às peças que deveriam incidir sobre a população dos alunos e fiz comentários, que eu nem lembro agora quais foram, sobre a questão de abordar coordenadores de cursos. Né? E eu fui bem restritivo com relação a essa questão de coordenadores de cursos, que eu acho que depois, num determinado momento, Léo deve ter anotado e ele deve chamar a atenção disso. Então, eu fico na expectativa de saber, a partir dessas reformulações, como é que isso aí agora, né, acho que Lana falou alguma coisa sobre coisas que foram acrescentadas nesse sentido, principalmente sobre as peças. E outra, aí vem uma historinha, todo mundo já contou uma, então fui contratar um marceneiro para um serviço próprio. E questionando o orçamento do marceneiro, para ser uma coisa mais rápida, ele disse para mim, eu posso tirar a comissão. Eu disse, que comissão? Doutora, a comissão que eu pago aos seus colegas. Como é a senhora que está contratando, não é cliente, a senhora é a contratante, é o cliente e tal. Então, bom, aí, gente, tem o outro lado. Não são só os lojistas, são os prestadores de serviço, marceneiros, os pintores, enfim, todos os outros, que eles já estão imbuídos dessa cobrança que vai vir em um determinado momento também. Então, isso realmente é uma coisa preocupante. Colega Wellington, na sequência, colega Luiz Edelbrando. Não, só para reforçar o que eu falei na plenária passada, que eu acho que já fui no finalzinho e tinha poucos conselheiros, das ações que o Cal Pará está tomando. Né? Algumas situações já foram citadas aqui pelo Anderson, também pelo Renato Nunes. Bom, o Cal Pará já fez reuniões também com vendedores, né? Sobre, com os lojistas todinhos sobre essa questão da RT. Alguns falaram que realmente o arquiteto, eles chegam e pressionam o lojista para que
fosse pago a RT. E chegou até um relato de um dos lojistas que a cliente foi na loja sem o arquiteto, fez a compra e ela ligou para a loja cobrando o que queria o pagamento da RT. A cliente foi sozinha, né? E nós também, os arquitetos também, o Calpará, através do IAB, solicitou reunião, que os arquitetos queriam uma reunião. Aí nós marcamos reuniões, tudinho sobre, para falar com os arquitetos também sobre isso, né? E infelizmente não apareceram, não tiveram a coragem de aparecer para discutir sobre essa questão, né? E sobre a questão da sanção, né? O Calpará já pegou no site, né, lá no Pará, que estavam oferecendo para quem vendesse mais viagem na França, também passeio turístico, várias situações. E estavam no site, quem foram os premiados, né, todinhos nesse site de arquitetos aí. E na plenária foi decidido, levado todas as documentações, Facebook, site, então foi decidido que seria aberto o processo ético para todos esses praticantes desse ato que estavam na mídia, essa situação. Então, nós estamos conversando nesse sentido, mas nós sabemos que esses arquitetos que praticam, a maioria, não são santos, não. Eles sabem do que eles praticam, né? E, inicialmente, pode até ter começado de uma forma diferente, mas ele sabe que é um dinheiro mais fácil, né? É um dinheiro que não precisa emitir nota fiscal, não precisa pagar imposto, nem também junto com o imposto de renda não precisa declarar. Caixa 2, né? Caixa 2, exato. É isso aí, obrigado. Colega Luiz Adelbrando. Bom dia a todos, né? Eu acho que essa discussão é muito importante, né? Mas eu entendo que essa campanha ela deva começar, né, conforme aquela orientação do promotor naquele seminário sobre ética, que era uma campanha nacional com os promotores, e o CAL ficar em segundo plano, né, articulando com esses promotores estaduais, né, porque uma forma que o CAL não entrar diretamente na briga, né, e achar parceiros para essa briga. Entendo também que não deva ser só uma campanha de ética, e sim de valorização profissional, porque eu estava olhando no censo, né, é o terceiro, a terceira maior área de atuação é o arquitetura do interior, né, e que representa 16% dos arquitetos, né. Então, é uma preocupação que a gente tem que ter, porque realmente a gente sabe que o problema pode ser econômico, mas eu não concordo que essa questão seja relevante, porque para as lojas, vou contar o caso em Palmas, né, onde o núcleo procurou o IAB reclamando que havia uma pressão muito grande de alguns arquitetos que chegava a cobrar até 25% das lojas, né, que as lojas não dariam conta. Né, mas, por outro lado, 70% de algumas lojas vinham da venda de arquitetos. Então, sem, como acho que alguém falou aqui, sem esses arquitetos, talvez a loja possa até falir, né? Mas não era muito grande o número de arquitetos que no montante, né, do Tocantins, que eram poucos arquitetos que faziam isso. E isso é uma questão que a gente tem que pensar como fazer, né, essa campanha, porque não adianta a gente só ir contra o arquiteto, e aí tem o decorador, tem o design, tem o engenheiro que vai receber. Então, por isso que eu acho que é uma forma, tem que ser
em conjunto com o Ministério Público Estadual. É, eu só vou contar um caso também, que todo mundo contou um casinho aqui. É, vinha um professor, deu carona para alguns alunos. É, quando vi um edifício, né, os alunos comentaram, professor, professor, vocês imaginam tanto DRT que vai dar um edifício desses? Né? Então, isso está muito numa questão ética, né, ética que vem de berço. Né? Então, acho que isso é uma preocupação muito grande. É isso aí, pessoal. Obrigado, Luiz. Bom, foi uma discussão muito positiva e produtiva, entendo, né? Tivemos aqui mais de 20 manifestações e vejo, primeiro, que nós estamos unidos, né, numa direção, quer dizer, todos entendemos o malefício, né, que essa má prática, esse desvio ético tem trazido para a profissão e como vai se agravando. Então, naturalmente, todos ouvimos, o pessoal da comunicação também ouviu, a comissão de ética ouviu, vamos certamente enriquecer, aperfeiçoar, melhorar, né, a nossa ação. Eu pontuei umas breves observações aqui, que eu, agora é minha vez de oferecer um contraponto. Né? A nossa profissão, pelo nosso censo, pelas pesquisas que nós fizemos, nós sabemos que ela é majoritariamente jovem. Né? A maioria, a idade mediana aí dos arquitetos é muito baixa, né? Vamos dizer, depois da Constituição de 88, com o crescimento, né, das escolas de arquitetura, né, Fernando? Chegando hoje a 400 escolas, né, quer dizer, um volume enorme de novos arquitetos saindo na rua, saindo à praça, né, e então leva isso. E vocês vejam, essas crianças, né, esses jovens arquitetos, estão todos se formando dentro dessa cultura. Então, eu até discordo um pouco do Heitor, não acho que seja ainda a maioria, não, mas aqui não nem cabe achismo, né? Não interessa se são 10% ou se são 90%. O que interessa é que é errado e que está estragando, está deteriorando a profissão nossa e deles, né? De nós todos. Né? Então, é importante, né? Quer dizer, nós enfrentarmos esse problema hoje, porque é hoje que nós temos. Se pudéssemos ter enfrentado há 30 anos, há 20 ou há 10, teria sido mais fácil. Mas o que nós temos é hoje, é a partir de hoje. Não é? Então, nós temos que agir e paciência. Quando na década de 70, o nosso Código de Ética já dizia que não podia fazer isso. Agora, houve omissão, houve leniência, houve desconhecimento, houve um vazio ético na nossa profissão. Na época da discussão sobre o nosso Código de Ética, muitas vezes nós comentamos isso, nós estamos saindo de um vazio ético. Vai ser difícil, sabemos que vai ser difícil, mas por que nós quisemos criar um conselho? Teria sido mais confortável, então, ficarmos onde estávamos e dizer que, puxa vida, nosso conselho não faz nada. E nossa profissão está se esborrachando, né? Então, é a hora de nós cumprirmos isso, orientarmos os professores. Fico feliz quando sei que uma escola tem um professor dando aula de ética e legislação profissional, porque, por outro lado, surgem informações de professores que levam alunos em lojas para mostrar como é que se faz. Já pensaram? Né? Quer dizer, é o cúmulo isso na área do ensino. Né? Enfim, é o que temos. A questão da relação simbiótica, também a gente tem que enfrentar por todos os lados. Né? Temos que enfrentar por todos os lados. Existem outras profissões? Existe. Existe na medicina? Existe. Eu já passei por problema desse tipo, com cardiologista e tudo mais. A nossa responsabilidade como conselheiros é sobre arquitetura. Como cidadãos, é contra tudo isso que está aí. Né? Mas aqui nós temos uma responsabilidade sobre a nossa profissão, não é? Temos um código de ética que nós aprovamos, temos uma lei que nós temos obrigação de defender, e vamos tratar disso, continuar tratando disso com essa determinação que ficou aqui manifestada. Né? Se os CAUs estaduais nos acompanharem, já vai ser uma vitória.
Se outros conselhos nos acompanharem, melhor ainda. Mas se nós conseguirmos que os cargos estaduais nos acompanhem, vai ser muito bom. Eu não sei qual é se a comissão de ética tem um acompanhamento mais estreito sobre isso, mas sei que uma única vez nós pautamos um processo ético sobre isso aqui. Uma única vez, oriundo do CAU São Paulo. Uma única vez. Somos uma profissão de anjo? Há uma maioria fazendo isso? Há? Nós tivemos um único caso aqui. Um. Do CAU São Paulo. Não está acontecendo? Ninguém está lendo jornal, revista, outdoor, essas coisas? Essa é uma ação também... cumprir a lei é uma ação também didática. Didática. Se existe uma lei que não é para ser cumprida, o que, que nós estamos ensinando para os jovens arquitetos? Isso aqui não é para valer, isso aqui é um teatro. Né? Então, há esse lado ruim. Então, vamos tentar que os CAUs estaduais se agreguem, cada um ao seu jeito, cada um do jeito que entender que deve conversar, de acordo com as peculiaridades, a cultura de cada estado. As entidades, desde o início, foram consultadas, perguntaram aqui pelas entidades. Desde o início, elas preferiram se manter à distância disso. Né? Nos alertaram, inclusive, que nós teríamos dissabores. Né? Tudo bem, para nós é obrigação, não é opção. Né? A ABEA agora está tendo interesse no assunto, eu acho ótimo, e qualquer outra entidade que tiver interesse também, que quiser se aproximar, contribuir, e ao seu jeito fazer uma campanha de revalorização do exercício profissional, que venha, que faça, ao seu jeito, melhor do que o que nós estamos fazendo, não é? Tomara que consigam fazer muito melhor do que nós estamos fazendo. Nós estamos fazendo o que está ao nosso alcance, o melhor que nós podemos, né? Agora, por último, Elinho, sobre a comissão. Ontem até nós discutimos isso no Conselho Diretor. Sabe quantos órgãos colegiados em ação nós temos atualmente, considerando as plenárias e as comissões colegiadas? 18. Cada um com seu orçamento, cada um com sua assessoria, cada um com seu... Enfim, não está dando mais. Quer dizer, nós temos aí... 2 tipos de plenária, nós temos 5 comissões permanentes, ordinárias, temos 4 comissões temporárias, temos 3 colegiados, temos, enfim, no total 18. Está sendo uma dificuldade enorme. Se nós seguirmos com esse modelo, né, e não revirmos isso daí, a possibilidade de ter grupos de trabalho para enfrentar situações, grupos de trabalho que se formam por 1, 2, 3 meses, fecha o que tem, apresenta o relatório e pronto. Né? E vamos para o próximo assunto. Né? Realmente vai ser muito difícil. Se for para continuar com esse modelo de criar comissão, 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 nós vamos ter que, pelo menos, duplicar. Não, não, tudo bem, eu estou só... eu concedo, claro. Gestão, eu não vejo que tenha que ser necessariamente uma comissão com todos os custos lá, tal, mas pode ser uma coisa desse tipo, um grupo de trabalho e tal, que tenha essa incumbência, né, com prazo determinado. Eu vou chegar lá. Okay. Então, nós vamos precisar rever isso, vai haver um momento que nós vamos ter essa discussão sobre essa organização, né, do Conselho, como é que nós poderemos aperfeiçoar, né, ou então... dar suporte para que funcione, se for para manter esse modelo. Né? Então, veja, esse é um assunto específico, permanente da nossa profissão, que nós vamos ter que trabalhar efetivamente o tempo todo, a questão ética. Né? Vamos ter que ir graduando e estar vendo o que nós estamos conseguindo. Então, há uma comissão que trata disso. Né? E essas peças, quer dizer, no caso de uma campanha, essas coisas assim, temos, além da nossa própria assessoria de especialistas, né, temos uma empresa também, especialista contratada. Temos que entender que o caso é difícil, não há... Estou muito curioso para ver o que a Alana vai nos trazer, e o Renato, né? Estou muito curioso, né, para ver se consegue amenizar, mas ser claro. Né? Ser claro. Né? Agora, veja, todas as peças que nós colocamos na rua foram divulgadas antecipadamente para todos os CAUs estaduais, para todos os conselheiros e até para as entidades também.
Quer dizer, todos tinham conhecimento, todos puderam opinar. Né? Alguns cargos estaduais preferem simplesmente não pôr no ar e pronto, o caso não existe. Eu acho uma pena, eu acho uma pena, porque desde o início nós combinamos isso. Cada CAU estadual vai receber esse material e usa como quiser, ajusta, adapta a cultura local, a premência do problema no seu estado, não é mesmo? Mas, infelizmente, a maioria está em silêncio, está em silêncio. E há dois ou três que reclamam muito desse incômodo, né? Mas é como eu falei no início, né? Quer dizer, é nossa obrigação fazer. Se alguém tiver uma sugestão que possa ser mais exitosa, que possa ser melhor, estamos aqui de braços abertos. A Comissão de Ética está aqui de braços, ela também preocupada, tentando aperfeiçoar esse plenário, né? Mas penso que criar mais uma comissão, Hélio, né, é, vamos dizer, certamente, e até desprezando uma que já existe, que está tratando do assunto, são colegas que nós elegemos para tratar da ética. Né? Nós elegemos esses colegas aqui, em voto aberto, não é mesmo? Né, para tratar dessas questões. E a minha proposta não é a discussão ética, para mim isso é um ponto pacífico. Né? Foi mais uma de observar o problema e outros pontos de vista também, que não são só a questão ética, né, e oferecer alguns elementos para se traçar uma estratégia de enfrentamento do problema, que eu acho que tem dado problemas demais, causado transtorno demais, digo até desnecessariamente. Uhum. Bem, não, eu tenho uma opinião desculpe, assim... Desculpe, só para complementar, eu nem fecharia a questão que tenha que ser uma comissão, eu entendo as dificuldades financeiras, não, burocráticas veja, disso... O próprio colega Hélio, se tem interesse, né, e conhecimento nessa área e tudo, é lógico que a Comissão de Ética vai gostar de ouvir. Né, não é? Então, está aberto, né, quer dizer, nossas ações todas são abertas. Né? Então, eu acho que não precisa criar mais uma comissão, aí discutir orçamento, escambau, passagem. Né? Tem outras alternativas. Agora, não tenha dúvida, quer dizer... Não vai ser fácil, vai continuar sendo difícil. Vai continuar sendo difícil. A única maneira fácil de tratar desse assunto é não tratar. Né? Bem, e por último, né, eu quero, por último mesmo, para encerrar o assunto, eu quero chamar a atenção. Quer dizer, é claro, nós temos que tratar o assunto inteiramente, né? Quantas campanhas, quanto trabalho nós temos feito aqui de valorização da profissão em tantas áreas, né, de divulgação de tabela, busca de financiamento, cooperativa, negociando agora com o Banco do Brasil, divulgação, brigar no Congresso Nacional pelo projeto completo, concurso e tudo. Quer dizer, nós temos feito muitas campanhas. Né? Essa é só uma delas. É uma delas. Agora, vejam, preocupamos-nos com as minorias também, seja minoria ou maioria, preocupamos-nos também de resgatar esses colegas nossos que foram criados nesse ambiente errado. Né? Nós estamos tentando recuperá-los, né? Quer dizer, recuperá-los. Agora, alguns vão ter que ser punidos mesmo. Né? Alguns vão ter que ser punidos. Agora, eu já discuti isso muitas vezes com meu amigo Anderson aqui, porque uma pessoa com a quem eu respeito tanto e a quem devo tanto nessa trajetória da militância pelo aperfeiçoamento da nossa profissão, mas eu realmente estou muito mais preocupado, se existe uma escala de preocupação, eu estaria muito mais preocupado com os colegas que estão se estrepando nos seus escritórios por não conseguir mais cobrar o suficiente para fazer um projeto como deve ser feito. Porque não consegue cobrar, porque o vizinho dele cobra um décimo, um vigésimo do que ele está cobrando. Quer dizer, escritórios estão fechando, escritórios que fazem boa arquitetura, arquitetura aplicada mesmo, detalhada, e acompanhando obra, essa coisa toda, assim, estão fechando porque não conseguem competir com esse ganho fácil. Que veja, isso sugestão precisa. A ser dada. Só um instantinho, Hélio, por favor. Claro. Já te entrego, claro, deixa eu só obrigado. Não perder o entusiasmo. Uhum. Entusiasmo negativo, mas entusiasmo. Veja, é como fazer. Perdi até o fio aqui, né? Não, perdi. Né? Então, vejam, isso vicia.
Isso vicia, Anderson. Vicia. É ganho fácil. Ganho fácil. O sujeito fica impressionado. Eu assim, veja, eu fiz um desenho, vou na loja e ganho uma grana. Sem responsabilidade, sem me arriscar, sem ganho dinheiro. Veja, a sociedade não autoriza um profissional, arquiteto, ou engenheiro, ou médico, ou agrônomo, não autoriza, porque nós recebemos uma autorização para exercer essa atribuição de especificar materiais adequados em combustíveis, enfim, o que for adequado para cada circunstância, né, de projeto que nós nos envolvemos. É uma atribuição que a sociedade nos concede. Nós não podemos usar indevidamente, ninguém pode usar indevidamente essa autorização concedida pela sociedade. Então, é errado. E eu estou preocupado com a qualidade, quer dizer, nós todos aqui, pelo que eu ouvi de todos que se manifestaram, nós estamos preocupados com a qualidade da nossa profissão, que está sendo esmagada por essa ação indevida. Esses jovens arquitetos poderiam estar aprendendo a fazer boa arquitetura, não aprendendo a ganhar dinheiro fácil. Nem sempre é o melhor caminho, né? Então, sei da dor, eu sou arquiteto, alguns colegas falam assim, nós estamos na ponta da linha, nós estamos enfrentando os arquitetos, eu também estou. Eu não estou na Lua, não sou selenita, não sou marciano. Toda hora eu estou conversando com meus colegas arquitetos aqui em Brasília que expressam também suas preocupações, né? Quer dizer, nós também temos o contato direto, né? E estamos atentos. Então, eu peço a tua ajuda, Hélio, e de todos os demais que falaram, vamos dizer, num tom mais entusiasmado ou menos com relação especificamente à campanha, já que o mérito não se discute, o mérito não se discute, não houve uma só voz aqui contra o mérito da coisa, né? Então, quem tiver uma sugestão, que traga, né, a assessoria de comunicação, a comissão de ética, esse presidente, né, e vamos melhorar. E quem, levem aos seus estados, por favor, o estado que quiser fazer uma campanha melhor do que a nossa, faça, mas faça. Tá bem? Bem, colegas, Hélio, você quer completar? Desculpe, é que naquele momento eu pedi só para concluir. Que seriam, por exemplo, essas coisas que você falou, né, campanhas, por exemplo, reforço nas campanhas de valorização, já é uma sugestão de estratégia. Né? Eu acho que a gente, eu digo a gente porque eu me considero parte do conjunto, né? Por exemplo, a campanha da Casa da Dona Norma, né, que foi uma coisa encantadora e uma coisa que mostra o esforço, né, da assessoria de comunicação em busca de um trabalho efetivamente eficaz, interessante e tal. Né, que se produzisse mais nessa direção. Estamos, né, nos esforçando. Bom, mas isso é isso. Houve então momentos também de, lamentavelmente, que se criou arestas e coisas que fornecem muito mais material para quem está interessado em que essa campanha não venha a bom termo, ou que tenha dificuldades, né, do que na direção que nós queremos. Então, é isso, por exemplo, essa que você fez, né, e seria sugerir nesse sentido, né, que o esforço seja mais nessa direção da valorização do que propriamente do combate frontal a isso, embora não o combate frontal a isso, eu entendo que é a denúncia, e que, como você falou, nós tivemos uma até agora. Obrigado, Hélio, conto contigo e te agradeço por ter inspirado, né, essa discussão. Colega Gislaine, antes de encerrarmos aqui. Colega, só queria registrar que quando o presidente propôs ontem que se abrisse um espaço de pauta para um tema de conjuntura, nada mais foi do que aquilo que eu acho que todos aqui anseiam, poder discutir questões da profissão, e eu acho que foi uma ótima ideia. Uma excelente ideia para que a gente tenha um espaço para falar as coisas que não são só do nosso dia a dia e de conselheiros. Mas, basicamente, eu queria registrar o orgulho de estar aqui discutindo com os colegas nessa oportunidade em que não se fala de outra coisa que não seja corrupção, etc. A gente caiu aquela ciclovia lá
num acidente horroroso, mas que a gente vê a mídia falando em projeto completo, por exemplo, nunca tinha visto isso na televisão. Ou seja, me parece, e aí juntando com as palavras do Janot, me parece que a gente tem assim, uma oportunidade maravilhosa para juntar essas questões de comissão, de, enfim, de RDC, etc. E o orgulho de estar aqui nesse conselho, podendo discutir, podendo fazer alguma coisa pela nossa profissão. Eu acho que isso é precioso e isso ninguém nunca vai nos tirar. Muito bem. Bem, uma hora. Pois não, Renato? Fazer um pequeno comentário, já que a nossa Gislaine comentou sobre a ciclovia. Eu queria registrar o seguinte. A peça que caiu exibiu três arcos maravilhosos que estavam lá escondidos por ela. Até parece de propósito. Eu acho que toda a ciclovia foi tão mal concebida, foi tão mal implantada. O peitoril dela tirou a visão de quem passa pela Niemeyer e ela caiu justamente como quem disse. Olha o que vocês estragaram, olha a vista que vocês proibiram. Era isso que eu queria comentar. É uma obra ali de décadas, né? De uma obra estrutural, são arcos estruturais de pedra, né? Que estão ali há décadas, talvez quase 100 anos, né? E incólume, né? As ressacas e as zangas do mar, né? Bem, são uma hora, vamos combinar às 14h30, dá tempo? 14h30, então. Muito obrigado a todos. Hein?